Praticamente uma final, né? Quase um mata-mata. Veracruz contra Centro Limoeirense. O Centro Limoeirense é o líder do hexagonal. Tirou a liderança da equipe do Veracruz na última rodada. E hoje vai enfrentar a equipe do Veracruz, que tá tendo um fato novo, né? Mudou o comando técnico. Jamerson de Brito foi demitido. E o Nilson Correia é o novo treinador da equipe do Veracruz, né? Vamos ver como é que vai se portar a equipe. Como é que vai estar a equipe do Veracruz na questão anímica, na questão do ânimo e também na questão da disposição tática dentro de campo. Do outro lado, a equipe do Ricardo Xavier vem fazendo, já fez uma primeira fase muito consistente, vai também mantendo a consistência no hexagonal, brigando aí diretamente por esse acesso, né? Depois de 12 anos está querendo voltar à elite do futebol pernambucano, a equipe do Centro Limoeirense. Jogadores do Veracruz já se dirigiram aos vestiários, já fizeram o aquecimento aqui. Dá o meu boa tarde ao meu comentarista hoje, Max David. Boa tarde, Max. Hoje eu e você aqui nessa bate-bola, né? Jonathan Cavalcante e Max David nos comentários. Excelente tarde, Jonathan. Excelente tarde a todos os amigos telespectadores da FPF TV. É uma satisfação e um privilégio estar com todos vocês. E realmente, como você falou, Jonathan, hoje é um jogo decisivo, hoje é um jogo que realmente pode definir os caminhos ou não. Pode acontecer das equipes acabarem empatando o jogo de hoje, mas, sem dúvida, é um jogo que pode ser digno também, como já disse o Jonathan Cavalcante, de uma espécie de mata-mata, pois quem venceu o jogo de hoje se encontra numa grande condição de se aproximar do acesso, já que nós estamos a duas rodadas do fim do hexagonal final do Campeonato Pernambucano da Série A2. A gente tem o Veracruz, que teve o seu último acesso em 2014, a gente tem do outro lado o Centro, que teve seu último acesso em 2007, e um jogo realmente bem equilibrado, principalmente a equipe do Veracruz, que, como você disse, Jonathan, mudou seu treinador depois da derrota na última rodada. O time do Veracruz vem com um sentimento da obrigação da vitória jogando em seus domínios, mas tem que lembrar que a equipe do Centro é uma equipe qualificada, uma equipe forte, uma equipe intensa, que tem o melhor... centenária, né? E centenária, que tem o melhor aproveitamento do Campeonato Pernambucano da Série A2. Então, é um jogo pra gente aguardar muitas emoções dentro de campo, mas com aquele espírito de que hoje é uma decisão. Os jogadores que entraram em campo vão saber que hoje tem que realmente viver que hoje é uma decisão. Tá valendo hoje a oportunidade de ficar mais próximo da elite do futebol pernambucano. Boa tarde, bom trabalho para você, Jonathan. Boa tarde, Maxi. Bom trabalho para você também. A galera vai chegando, vai interagindo, já vai deixando sua mensagem, vai compartilhando. É dia de grande decisão na Série A2 do Pernambucano, hein? Uma vitória coloca um pé e meio a equipe na elite do futebol pernambucano. É jogo com cara de final. É a Série A2 do Pernambucano. É a TV FPF trazendo toda a emoção da Série A2. E as equipes já estão escaladas, hein? Equipes escaladas para você. Vamos começar com a equipe mandante, o Veracruz, de treinador novo, Nilson Correia, 44 anos, experiente, né? Conquistou já o título da Série A2 na temporada passada com a equipe do Decisão. Então vem para tentar buscar dar esse ânimo, dar essa injeção de ânimo na equipe nessa reta final, buscando o título da competição, o quarto título, né? O quarto título, já é tricampeão da Série A2, ganhou nos anos de 2009 e 2014, tá querendo ser a equipe que mais venceu a Série A2 para desbancar o Petrolina. Nilson Correia, com 2 dias de trabalho, manda a campo Serginho no gol número 1. Na lateral direita, Léo Cotia tem a 2.
a dupla de zaga formada por Juan, 25, e Serra, número 4. Na lateral esquerda, o Wendel, meia dúzia. No meio campo, 5 para Vitor, 8 Índio, 10 Elvis. No ataque, 7. Kelvin, 11 Valber e 9 para Edson. Essa é a equipe do Veracruz. Max David, algumas mudanças, né? O Wendel tomando a vaga do Vitor Leão. O Índio ganhando a vaga do Dedé. Dedé que acabou o seu contrato. E o Elvis pegando a vaga do Talisson, que foi expulso na última partida. E eu diria que são mudanças importantes na equipe do Veracruz. Veja que o Nilson, a partir do momento que ele chega, como você bem falou, com 2 dias de trabalho, já promove mudanças fortes e intensas no plano tático da equipe do Veracruz, que tem um elenco muito bom, e a gente pode esperar uma grande participação nesse jogo de hoje, principalmente do Edson. Edson, que precisa, né, ter artilheiro e precisa, né, nesse momento decisivo, aparecer a favor da equipe do time do Veracruz. Né, claro, a defesa do time do centro não vai facilitar o trabalho dele, mas o Edson vai ter que mostrar serviço no jogo dessa tarde em prol da equipe do Veracruz. Vamos ver o que é que ele vai apresentar dentro do campo de hoje, se vai ser satisfatório em relação ao técnico Nilson. Do outro lado, o Dragão Limoeirense, a equipe do centro limoeirense, do técnico Ricardo Xavier, 45 anos, que é ex-preparador físico, né, da equipe do Veracruz. Na temporada passada estava vestindo aí, defendendo a camisa do Veracruz, mas hoje está num cargo de treinador, está aí fazendo uma bela campanha. O time do Veracruz, o time do centro limoeirense, perdão, na primeira fase ficou em primeiro lugar no grupo B com 10 pontos, em 6 jogos foram 2 vitórias e 4 empates. Já na segunda fase, agora no hexagonal, iniciou a campanha vencendo o Ipiranga por 3-0, perdeu para o 7 de setembro por 1-0 e na última partida ganhou do Porto também por 1-0. O técnico Ricardo Xavier manda a campo João Victor, goleiro, número 1. Na lateral direita, Carlinhos tem a 2. A dupla de zaga formada por 3 Vinícius, 4 Everton Ferreira. Na lateral esquerda, Leleu, meia dúzia. No meio, 5 Everton Ramos, 8 Everton Bala e 7 Islandson. No ataque, 11 Davi, 10 Everton Silva e 9 Gabriel. Essa é a equipe do Centro Limoeirense, uma equipe que vem fazendo uma campanha bem consistente, Max David. E é como a gente já falou na nossa primeira participação, o time da melhor campanha, até o momento, melhor aproveitamento do Campeonato Pernambucano da Série A2. E um detalhe interessante que você ressaltou, meu caro Jonathan, a gente fala do Veracruz tricampeão, a gente também fala do Centro Limoeirense, que é trivice-campeão e vai em busca do seu primeiro título para tentar quebrar esse paradigma que a equipe do Centro Limoeirense enfrentou nos últimos anos. Para o torcedor ter uma ideia, 95, 2000 e 2018... 3 vezes vice-campeão, a equipe do Centro Limoeirense vai em busca do seu primeiro título. Mas acima do título, o acesso, né? O mais importante nesse momento é garantir o acesso, é o que vem buscando a equipe do Centro Limoeirense. A gente chama atenção para o Islandson, bom jogador, também do Everton Bala, que dão aquela força, aquela carga ofensiva para a equipe do time do Centro Limoeirense, que é um time bastante feroz, né? Um time bastante ofensivo, e também o Gabriel, que fez o gol da vitória contra o Porto. Esse também é outro jogador destaque na equipe do Centro Limoeirense, Jonathan Cavalcante. A arbitragem do jogo já está no gramado. O árbitro principal hoje é o Ralf Luiz Ribeiro, que terá o auxílio do assistente número 1, o Max Aurélio de Medeiros, o assistente número 2, Manuel Barbosa, e o quarto árbitro é o Thiago Lima. O time do Veracruz já está no gramado, você já vai acompanhando aí no lado direito do seu vídeo. A equipe com a sua camisa vermelha, com detalhes pretos, vermelhos e brancos, calções vermelhos
com detalhes pretos e brancos e meiões totalmente vermelhos. Essa é a equipe do Veracruz no gramado. Preparador físico vai ali intensificando para que a equipe entre jogando bem, jogando forte, né? Aquele momento de tirar aquela foto para ficar na história, né? O torcedor do Veracruz, do Galo das Tabocas, quer que o time fique na história. Essa foto seja a foto do acesso, né? Seja a foto de uma vitória importante. Do outro lado, os jogadores do Centro Limoeirense ainda não entraram no gramado. Faltando 2 minutos para o início da partida. Agora sim, o quarto árbitro, o Thiago Lima, vem saindo lá dos vestiários. Foi chamar os jogadores do Centro Limoeirense para a bola poder rolar aqui na Arena de Pernambuco. Você vai chegando aqui, o Igor está falando, né? Esse ano o Centro volta à elite do futebol pernambucano. E com título, o clube mais antigo do interior pernambucano merece. Para cima dele, Centro. É o torcedor aí do Centro Limoeirense, desse clube centenário, 107 anos de tradição. O Centro está entrando no gramado. O alvirrubro, o dragão de Limoeiro. Sua camisa branca com detalhes vermelhos, calções brancos e meiões também brancos. Vão ter aquela foto, né? É cara de jogo importante, amigo. Todo mundo querendo ter gravado a sua foto. É final, é praticamente uma final, né? É quinta rodada do hexagonal, mas é uma grande final da Série A2. Todo mundo sabe da importância desse grande jogo. O Centro é o líder, com 6 pontos. Leva vantagem num saldo de gols, tem 3. E o Veracruz vem logo em seguida também com 6 pontos, com saldo de 2. Além disso, tem um 7 de setembro, que está enfrentando hoje o Ibis, lá no Ademir Cunha, com também 6 pontos, mas tem saldo de 0, né? Tá tudo muito embolado no hexagonal. É uma rodada para que os caminhos fiquem mais claros. A galera vai chegando, vai interagindo, vai compartilhando, vai pedindo o seu alô, dando o seu recado. O capitão lá, o Everton Bala e o Juan se cumprimentaram. Já escolheram caro coroa. A arbitragem vai se cumprimentando. Vão conferindo os últimos detalhes para a bola poder rolar aqui na Arena de Pernambuco. O índio chega lá, conversa também com o Ricardo Xavier. Tem essa relação, né? Estavam juntos na temporada passada. Índio voltando a ser titular, né? Além disso, o Nilson promove a entrada de um centroavante, né? No último jogo, a equipe do Veracruz não teve centroavante. Só ao longo da partida, o Jamerson de Brito colocou, né? O Edson e o Everton Felipe. Mas de início, o Nilson já faz essa mudança estrutural, Max. E deve ser por isso, né, também que ganha uma carga ofensiva a equipe do Veracruz, né? Precisava até de um pulso técnico maior. E o Nilson, pela experiência que ele tem, também é, como a gente sabe, um treinador que já garantiu acesso, que já fez bons trabalhos no nosso futebol pernambucano. Ele usa um pouco da sua experiência, daquilo que ele observou, e coloca um centroavante no jogo de hoje. É importante você ter uma carga ofensiva propícia para que, quem sabe, consiga fazer o resultado benéfico para suas equipes. Mas a gente já avisou e repete, não é um jogo fácil. É um jogo decisivo, é um jogo em que a carga emocional, Jonathan, hoje também vai fazer diferença. Quando teremos 1 minuto em homenagem aos mais de 170 mil mortos por Covid-19 no Brasil. Autoriza Ralf Luiz Ribeiro. Mexe na bola a equipe do Veracruz, está valendo. É a quarta rodada.
90 minutos que podem mostrar quem pode colocar um pé e meio na elite do futebol pernambucano. Vai trabalhando bola no campo de defesa a equipe do Veracruz. Serra o passe no meio. Edson já vem fazer o pivô, toca mais atrás. Vitor. Elvis se movimenta, caiu, ficou pedindo a falta, manda seguir a arbitragem. Tá valendo tudo isso aí. Vem descendo o David, deu tapa na frente. A bola fica com o Juan. Vai começar tudo de novo lá com o Serginho. São os primeiros movimentos de Veracruz e Centro Limoeirense. É Série A2 do Pernambucano. Tentou o domínio Kelvin, recupera a equipe do centro. Everton Bala tentou o passe, interceptou o Juan. Já entregou lá na direita, vem descendo o Léo Cotia. Avançou por ali o Valber, o passe é para ele. Vai avançando o Valber, chegou na grande área, caiu! Fica pedindo pênalti, manda seguir Ralf Luiz Ribeiro. Tava em cima do lance, chega lá o Valber reclamando, mas mandou seguir, vem descendo o centro. Vem chegando com o Gabriel, trabalha a bola com o David. Caiu, falta do Serra, falta para o Veracruz, hein? Entendeu o Ralf Luiz Ribeiro, que o David tocou a bola com a mão. A galera vai chegando, vai interagindo, vai deixando o seu recado. O Leandro, vamos Galo, o Souza, cospe fogo dragão. É a torcida do centro, é a torcida do Veracruz, ligadaça aqui na tela da TV FPF. Juan. Nilson já vai dando as suas primeiras instruções, gritando na beira do gramado. Novo treinador da equipe do Veracruz para comandar essa reta final. Everton Bala tentou o passe, a bola pegou no peito do Índio. Ainda assim, segue o centro. A tabelinha vem descendo em velocidade. Gabriel deu tapa na frente, já saiu do Vitor. Vai avançando o Gabriel. Chega Juan na cobertura, bem o capitão da equipe do Veracruz. Olha, o Gabriel é rápido, hein? Deu um tapa na frente, Max David, quase era uma jogada de perigo para a equipe do Vera, do centro, perdão. Exatamente, foi um dos jogadores que a gente destacou no início da transmissão. Jogador rápido, astuto, veloz, feroz, é com essa iniciativa que vai para cima e vai tentar vencer esse jogo aqui nessa tarde de hoje, viu, Jonathan? O time do centro que tem um artilheiro da competição, né? Empatado com o Romarinho, o Everton Silva tem 6 gols, né? Vitor. Bola aqui na esquerda para Serra. Tem um bom passe o Serra. Já tenta essa bola lá no fundo. O Wendel entregou de primeira. Tentava para o Elvis. Chega na marcação. O camisa número 5, o Everton Ramos. São vários Evertons, né? Na equipe do Centro Limoeirense. Já eu digo para vocês, hein? É um overdose de Everton aqui na arena. Chegou fazendo o corte por ali o Vinícius. Na verdade era o Everton Ferreira, né? Tem um Everton Ferreira, zagueiro. O Everton Ramos, camisa 5. Everton Bala, camisa número 8. E o Everton Silva, camisa 10. 4 Evertons da equipe do Centro Limoeirense. E vai ajeitando a bola o experientíssimo Elvis. Quem sabe na bola parada. A cobrança vem lá na segunda trave, sai do gol João Victor e fica com ela. Já tenta ligar rapidamente o comando de ataque. Fez o corte por ali. O Victor. O Juan deu o passe para trás, se esforça Léo Cotia. E vai começar tudo com o Serginho. O Wesley está chegando por aqui. Hoje vamos quebrar esse tabu de 12 anos. Vamos subir centro. O torcedor está querendo ver a equipe do Centro Limoeirense na elite do futebol pernambucano. Rasga de qualquer maneira Vinícius. Escorou de cabeça Juan. Serra trabalha pelo meio. Vitor de 3 dedos. Abertura lá na direita para Léo Cotia. Vai conduzindo bola. Passou a linha devido ao gramado. Lançamento foi muito forte. Não deu para o Valber. Vamos chegando à marca de 5 minutos. Primeiro tempo aqui na arena. 0-0. Veracruz e Centro Limoeirense. Lançamento, vai pressionar lá o David.
Juan bate pra frente, escorou de cabeça o Everton Bala, a bola caiu nos pés do jogador do centro, agora sim chegou pra Gabriel, bateu de longe, a bola subiu demais, tiro de meta. Centro já tentando a primeira chegada ofensiva, Max David. E veja que de novo com o Gabriel, né? Gabriel, o jogador que está tendo mais efetividade no jogo, ele está procurando o jogo, ele está chamando a responsabilidade do jogo para si, e a equipe do centro tentando fazer o gol que pode dar uma abertura aí no marcador, e principalmente uma tranquilidade num jogo que promete ser tão disputado e tão nervoso, né? Já que está valendo o sonho do acesso à elite do futebol pernambucano. Um jogo interessante que a gente está vendo nos primeiros minutos, Jonathan, e a equipe do centro procurando ser mais perigosa, trabalhando mais a bola, infiltrando-se em cima da equipe do Veracruz. Chega rasgando lá o Everton Ferreira, vem brigando também o Everton Ramos. Volta a posse de bola para a equipe do Veracruz. É jogo lá e cá. Vitor, lançamento lá na ponta direita. É pro Valber, já ganhou bem do Leleu. Faz o giro, toca mais atrás. Léo Cotia vem pressionar também por ali o Everton Silva. E é lateral pro Vera. Valber de costas para a marcação do Leleu, fez bem a finta de corpo Léo Cotia na hora de cruzar. A bola fez a curva por fora, já está sinalizando lá o Manuel Barbosa, não está valendo mais nada. Tiro de meta para a equipe do Centro Limoeirense. TV FPF, compromisso com a modernidade. Jogando de peito o Carlinhos, Everton Ramos, Carlinhos trabalha a bola com Slanderson, caiu por ali, falta, marcou o Ralf Luiz Ribeiro, falta em cima do Índio. O Jerickson hoje tem gol de apagão, mas quem tem esse apelido aí, hein? Diga pra gente quem é o apagão. O Souza, chamem o Everton Silva de usina. É assim que ele é conhecido. Everton usina, hein? Vou chamar, hein? Vai trocando passes a equipe do Veracruz. Juan, na direita. Léo Cotia, domina, bota no gramado. Chega a marcação. Por ali, ele vai sendo obrigado a retornar a bola com o Serginho mais atrás. Serra. Inquieto, bastante inquieto. O Nilson Correa. Na sua área técnica. Está querendo mais mobilidade da equipe do Veracruz. Serra vai conduzindo. Tem espaço o zagueirão do Veracruz. Entregou na esquerda para Kelvin. Mais à frente tem um Wendel. Prefere trabalhar por dentro. Já bateram a carteira dele. Caiu. Ficou pedindo a falta. Falta em cima do David. A galera vai chegando. A audiência vai aumentando, vai compartilhando, vai mostrando que hoje é dia de decisão na Série 2. É quase uma grande final. Uma vitória coloca um pé e meio na elite do futebol pernambucano. Gabriel faz o pivô, Everton Bala tenta o passe, mas à frente o passe no vazio ficou lá com o Wendel. Chega na marcação, David. E é lateral para o Veracruz. Wendel manda lá pra frente, desvia de cabeça Kelvin, cai nos pés do Edson, tá pedindo o Valber, prefere trabalhar mais atrás com o Juan. Vai pressionar lá o camisa 10, o Everton Usina. Tem o Everton Bala também. Léo Cotia. Valber faz o giro, a marcação dobrou, caiu, falta nele. O Felipe tá chegando por aqui, perguntando por que o Jamerson foi demitido. Olha, a gente não tem essa informação por quê, né? Mas sabemos que a derrota contra a equipe do Ibis, né? A chegada do Centro Limoeirense aos 6 pontos, o 7 de setembro também aos 6 pontos, pesaram bastante, né? Porque a cúpula do Veracruz percebeu que não estava tendo o desempenho esperado. O cruzamento subiu, perdendo o tempo de bola o Kelvin. E é só tiro de meta para a equipe do Centro. Enquanto o Nilson está bem agitado, o Ricardo Xavier está bem tranquilo na sua área técnica, só observando nesses primeiros 10 minutos aqui na arena.
Gabriel faz o pivô, trabalha mais atrás, Islanderson de primeira. O lançamento era em direção à usina. Fez o corte por ali, o Juan. Vai pressionar o David. Bate pra frente, Gabriel. Everton Bala tenta fazer a finta, fechou a porta lá o Juan, fica com o Vitor. Sai jogando pelo meio, o Elvis. Entrega a bola para Léo Coutinho, a usina pressiona. O passe é lá na ponta direita. Vem buscar jogo. O Valber dança para cima do Leleu. O lançamento é para o Edson. Uma bola muito forte e vai ficando com o João Victor. O Gabriel tá falando hoje tem gol do Manteiga e do Gabigol. É, o Gabigol fez gol na última rodada. Gol importante. Gol que deu a vitória à equipe do centro contra o Porto. Índio faz a finta para cima do Islanderson. Toca mais atrás. Vitor chega pressionando lá. O Everton Bala, o passe é bom no meio pro Gabriel, tá pedindo usina, o passe é pra ele, na entrada da grande área, levou pra perna direita, bateu! Segura firme o goleiro! Serginho em dois tempos faz a defesa, fechou bem o ângulo, boa descida da equipe do centro limoeirense a partir da roubada de bola, Max David. E você vê que apenas um momento de desatenção a equipe do centro sobre aproveitar. É um jogo de detalhes, viu, meu caro Jonathan? Jogo de detalhes. A equipe que errar menos, consequentemente, vai ganhar o jogo. A equipe do Veracruz sente um bom momento da equipe do centro, tenta responder, mas acaba falhando no momento de comunicação. Num jogo como esse, a importância, a magnitude que esse jogo tem, não pode acontecer esse tipo de erro. O centro se desempenha melhor do que a equipe do Veracruz, se aproveitando de algumas falhas, alguns erros defensivos da equipe do Veracruz. Jonathan. Lançamento do João Victor procurando no Zina, ganha a segunda bola a equipe do Veracruz. Vai pressionar Everton Bala. Está jogando Valber, vem buscar jogo, trabalha mais atrás, Juan. Time do centro limoeirense bem treinado, hein? Bem compacto aqui na Arena de Pernambuco. Vai negando espaços e saindo bem em velocidade. Juan entregou boa bola, Índio, pro Kelvin, caiu, vem descendo ainda o Kelvin, o Índio já se levantou, vem a marcação do David, toca mais atrás, o Wendel, Vitor, Juan, abertura na direita, para Léo Coutinho, pressiona lá a usina, devolução para Juan, entrega de lado a bola para Vitor, faz uma sombra por ali o Gabriel, Serra, lançamento em profundidade, é pro Léo Coutinho, dominou, tentou sair da marcação do Leleu, caiu, ainda tá valendo, tá em jogo, Valber, ele contra dois, saiu da grande área, tenta fazer sair da marcação do Leleu, tocou pra Léo Coutinho, caído, levantou, caiu de novo, manda seguir Ralf Luiz Ribeiro. E vem descendo a equipe do centro, vem descendo lá, linda jogada do Usina, botou na frente, Serra na cobertura, bem inteligente, fez bem a leitura. O camisa 4 da equipe do Veracruz. O Leonardo está participando por aqui. Manda um abraço para a Buick e para o time amador do Ocult DIFC. Um abraço aí para a Buick e para a galera desse grande time do futebol amador. Kelvin trabalha com o Edson, fez o pivô. Índio tentou o passe. Interceptou lá no meio o Carlinhos. Já sai jogando. Everton Ramos. Leleu, a marcação lá do Índio, já bateu a carteira dele, vem descendo a equipe do Veracruz, Leleu ainda dá combate, deu uma brecada o Índio, encostou por ali o Elvis, prefere mais atrás, Léo Coutinho, tá pedindo bola o Vitor, já recebeu, gira o corpo, fica de frente pra marcação, toca de lado, Serra, Vitor, time do Veracruz, totalmente instalado no campo ofensivo. Índio tentou fazer o giro, falta nele. Falta em cima do Índio. Falta ali do Everton Ramos. Everton Ramos sinalizou só a bola, professor. O Ralf, falta, garotinho. 14 minutos e 40, vamos chegando à marca de 15 minutos do primeiro tempo aqui na arena. Segue 0 a 0. Ajeitando a bola lá. O Elvis é o homem da bola parada. Juan, Edson, o Wendel, Serra, todo mundo lá na grande área. Elvis mandou a bola. Fez o corte Everton Ramos.
Leleu completa, manda de qualquer maneira pra frente. Usina não conseguiu dominar, bateu, voltou. Voltou pro Everton Bala, falta nele. Falta do Elvis. Washington Araújo. Colocar esse clube de tradição, de onde ele nunca devia ter saído. Elite. Torcedor do Centro Limoeirense. Querendo ver a sua equipe, o seu clube na elite do futebol pernambucano. Última vez que o Centro disputou a Série A1 do Pernambucano foi em 2008, né? E aí caiu como lanterna da competição. O Centro, o Max David aqui, já disputou até Série C, hein? 1997, né? Um clube centenário e que tem bons serviços prestados ao futebol brasileiro. E principalmente aqui em Pernambuco tem uma história muito grande, né, meu caro Jonathan? E principalmente nesse ano. Esse ano foi mágico para a equipe do Centro Limoeirense, que busca reviver essas glórias do passado, né, Jonathan? Procura, principalmente, nesse acesso, reviver a sua história vitoriosa. Inclusive, a gente estava falando de agitação, você estava falando do Nilson, o técnico está agitado. Quem está agitado também é o presidente do Centro, viu? Ele grita, ele gesticula mais do que o próprio treinador. É um jogo falado, um jogo de tensão, de muita expectativa aqui na arena. Uma vitória pode colocar tanto o Centro quanto o Veracruz em uma condição muito confortável no hexagonal. Serra trabalha a bola com o Juan. Bola com o Vitor. Índio por dentro, a marcação do Islandson. Brigou, recuperou o Everton Ramos. Vem descendo o Everton Bala. O passe é pro David. Tenta tomar a frente do Wendel. Wendel fica com ela. Toca para de lado. Everton Bala se esforçou, mas não conseguiu evitar a saída. Lateral para a equipe do Veracruz. O Wellerson. Apagão é o camisa 17 da equipe do Centro Limoeirense. Gabriel tenta por ali. Elvis. Vem buscar jogo na defesa, já sai jogando lá na direita com o Valber. A marcação do Leleu, passou o Léo Cotia. Valber faz a finta, entrega a bola para Léo Cotia. Já ultrapassa lá o Valber, pediu, vai receber. Chega na cobertura, rasgando tudo o Everton Ferreira. O zagueirão estava ligado para fazer essa cobertura. Manda essa bola para a linha de lado. Camisa 17 da equipe do Centro é o Evanésio. Elvis só carimba a bola, entrega para Vitor. Para, olha, procura com quem jogar. Índio se aproxima, faz o giro na marcação do Islandson. Valber faz o giro. Tentou sair da marcação agora do Everton Ramos. Bateu, Valber! TVF, PF, compromisso com a modernidade. Max David, 18 minutos e meio. Como é que tá esse jogo aí, né? O jogo que para a equipe do Centro Limoeirense está mais propício, né? A equipe que ataca mais, que finaliza mais. O Veracruz ainda tem muita dificuldade para sair para o jogo. E quando sai, você sempre vê o lateral direito sempre muito bem marcado. Está sempre dobrando a marcação para cima dele. E a equipe do Veracruz sofre para tentar fazer uma infiltração dentro da área da equipe do Veracruz. Quando tenta o arremate ele não está sendo tão preciso. O Centro Limoeirense é a equipe que procura finalizar mais. Ela tem mais posse de bola. E a equipe do Veracruz está sempre tentando interligar o jogo. Sempre abrindo na direita, mas sempre a marcação está dobrada. Fica muito difícil um time que joga por um lado só, mas vamos ver o que é que pode acontecer, o que é que pode apresentar o Veracruz. Léo Cotia trabalha com o Índio, por elevação tentou o passe pro Edson, faz o corte por ali o Vinícius Ferreira. E na sequência, a falta para a equipe do Centro Limoeirense. Centro Limoeirense que manda seus jogos lá no José Vareda, né? Capacidade para 3.500 torcedores, fica lá na cidade de Limoeiro, fica a 77 quilômetros da capital, Recife. Fica lá na mesorregião, né, do Agreste, né? Jonathan. Diga lá. E só aproveitando também, né, uma curiosidade, as melhores participações da equipe do Centro Limoeirense no Campeonato Pernambucano da Série A1 foi 2 sextos lugares em 63 e em 64. É, faz tempo que o Centro não faz boas campanhas e não está na elite, né? 12 anos, né? Quem sabe 2021 vai estar lá. Limoeiro, na cidade de Limoeiro, merece, né? Mais de 56 mil habitantes. É o berço do Capibaribe.
querendo ver o centro limoeirense de volta à elite do futebol pernambucano. Islandson tirou o cruzamento, Juan faz o corte, caiu nos pés do Everton Ramos, tentou finalização. Cortou de novo por ali. A zaga do Veracruz, Usina. A marcação do Léo Cotia, puxa para o meio, só tem jogador de vermelho, achou agora o Islandson de primeira. Devolve a bola lá para a esquerda. Leleu preparou o cruzamento na entrada da grande área. Facilitou o corte do Vitor. Na sequência veio a finalização do Everton Ramos. Sem maiores perigos, a meta do goleiro Serginho. Agora sim a bola vai voltando lá para o Serginho fazer essa cobrança de tiro de meta. O Rafael está participando aqui. Parabéns pela transmissão. O Ellison dizendo, Evanésio é melhor chamar de apagão mesmo, né? Tentou o lançamento índio, interceptou no meio do caminho o zagueirão Vinícius. E na sequência sofreu a falta do Edson. O Jerickson, transmissão show de bola. Evanésio conhecido como apagão, logo logo ele entra em campo. O Souza, 12 anos... sentar na elite, 12 anos sem vencer o Vera, mas esse ano o tabu será quebrado. Torcedor do centro limoeirense confiante. Limoeiro tá parado. Tá todo mundo ligado aqui na transmissão da TV FPF. Limoeiro, Max David, que possui uma das principais feiras de gado da região, né? O gado é o principal elemento que movimenta a economia lá em Limoeiro. Né? Você já foi pra lá? Ah, eu já fui. Boa. Adoro Limoeiro, Carpina. Nazaré da Mata. Ô, rapaz. É conhecida como a Califórnia, né? Limoeiro, rapaz. A Califórnia do Capibaribe. Lateral pra equipe do Veracruz, já passamos dos 22 minutos e meio. 0-0 aqui na Arena de Pernambuco. O Cássio tá por ali. Carlinhos, o melhor lateral do Alto do Pascoal. Rapaz, comunidade forte aí na Zona Norte de Recife. Um abraço aí pra galera do Alto do Pascoal. Tá todo mundo ligado nesse grande jogo da Série A2. Juan pisa na bola. Agora toca essa bola de lado. Precisa acelerar mais essa circulação de posse de bola a equipe do Veracruz, né? Senão não vai ficar difícil incomodar a meta do goleiro João Victor, Max. E aí a equipe do centro consegue pressionar a saída de bola da equipe do Veracruz, que já não está sendo tão propícia assim. A equipe tenta fazer sempre ligação direta. Olha a bola. Segura aí. Everton fez o passe. Golaço! A gente falava, né? Tem que acelerar a circulação da posse de bola. No momento que esse passe foi mais vertical, usou o pivô do Edson, que amaciou. Vem e chuta, Valber. Valber soltou um canudaço. Valber, pra abrir o placar aqui na Arena de Pernambuco. 1 para o Veracruz. 0 para a equipe do centro, Max David. Que golaço! Uma pintura de gol, viu? Golaço, gol de Copa do Mundo aconteceu aqui na Arena de Pernambuco. O palco não poderia ser melhor, né, Jonathan? Pegou na veia mesmo, viu? O cara deu uma ajeitada, o Valber encheu o pé. No momento que o centro era melhor no jogo, a equipe do Veracruz tinha problemas para sair para o jogo. E como você falava, Jonathan, tinha que acelerar esse domínio da posse de bola, tinha que incomodar um pouco mais a defesa do centro. E tá aí, o gol da força do trabalho e do merecimento da equipe do Veracruz, que não era melhor no jogo. O centro ocupava mais espaço no campo de ataque do que o próprio Veracruz, mas uma grande oportunidade, o Valber... Foi um chute de rara felicidade para fazer um golaço para a equipe do Veracruz. Veracruz na frente, dá um pouco mais de tranquilidade nesse jogo para a equipe do Veracruz. A equipe do centro não pode sentir o gol, tem que continuar
com o jogo dele para cima, tem que continuar com o jogo dele bastante ofensivo, porque senão a equipe do Veracruz começa a tomar espaço no campo de ataque. Um gol de rara felicidade, repito, parabéns ao Valber, camisa 11 do Veracruz, abrindo o placar aqui na Arena de Pernambuco. O palco para esse golaço não podia ser melhor, viu, Jonathan? Golaço, golaço do Veracruz! É, rapaz, futebol tem daquelas, né? O time não tá bem, não tá nada legal, e aí vem uma bola vadia. Mas que bola vadia, hein? Que chutaço do Valber. Valber que vai fazendo duas boas partidas, né? Já fez um bom jogo contra o Ibis, vai repetindo a boa atuação aqui contra a equipe do Centro Limoeirense. 1-0 para a equipe do Veracruz. O jogo vai pegar fogo, hein? O jogo vai pegar fogo aqui na arena. Já a gente traz as informações dos placares pelos estádios aqui em Pernambuco. Vem descendo agora a equipe do Centro. O lançamento do Everton Bala. Era para o Usina. Usina foi para um lado, a bola foi para o outro. Só lateral para a equipe do Veracruz. Torcedor do Veracruz comemorando em todo o Brasil. O Leandro, Veracruz 1-0. O Ellison, puta golaço. O Felipe Fraga tá mandando um abraço aqui pro Max David. O Leonardo tá falando aqui, muito top a narração. Um abraço aí pra galera que tá aí conferindo a transmissão, dando audiência desse grande duelo na Série A2 do Pernambucano. Gabriel tentou de primeira, chega rasgando Elvis. Experientíssimo Elvis. Adoro jogador com passagens pelo futebol paulista, mojimirim, formado pelo Santa Cruz, passou pelo Salgueiro, jogador bastante rodado pelo futebol brasileiro. Walter Bala, hein? Toca a bola para Islandson, lançamento lá na ponta esquerda, é para Usina, dominou na coxa, botou no gramado, passou Leleu, Usina bateu de longe, bateu para fora. TV FPF, compromisso com a modernidade. Agora chega lá o Ralf Luiz Ribeiro, querendo mais celeridade nessa cobrança de tiro de meta, né? Veracruz vai ganhando por 1-0, não tem pressa alguma. Juan bate pra frente, procurando lá o Valber, autor do gol. Leleu desviou de cabeça, chega rasgando tudo por ali o Everton Ferreira. De cabeça ganhou o Everton Bala, vem no peito do Everton Ramos, devolução para Everton Bala, no meio de três, caiu. Ficou pedindo a falta, manda seguir o jogo, Ralf. Chega no carrinho o Slantson, briga também o David. Cada palmo do gramado da Arena de Pernambuco é disputado. Recuperação da equipe do Centro. Caiu o Everton Bala. Falta e cartão amarelo pro Elvis. Uma jogada ali fora do lance da bola. Toma um cartão amarelo bobo, Elvis. Muito bem marcado, viu, Jonathan? Muito bem marcado. O árbitro participando de todos os espaços dele. Está sempre acompanhando os lances de perto. Muito boa a participação do árbitro Ralf. Árbitro jovem do quadro de Pernambuco. Federação Pernambucana que vai rejuvenescendo, né, seu quadro de arbitragem. Vão surgindo jovens promessas no estado. Islandson preparado para fazer a cobrança. 29 minutos e meio, quem sabe agora o Centro chega ao empate, a cobrança na entrada da grande área, David, o passe aqui na direita, era pra o Carlinhos, se atirou na bola o Kelvin, fazendo um corte providencial, já tentou ligar o ataque, o Serginho interceptou o Islandson, caiu no Carlinhos, passe errado, Edson tentou, saiu bem da marcação do Everton Bala, também saiu do Leleu, vai avançando o Edson, chega a marcação do Everton Ramos, dá uma brecada, Edson bateu pro gol, soltou, pegou o goleiro João Victor. Em dois tempos a bola veio quente do Edson, e aí o time do Veracruz vem descendo mais uma vez. Já vou trazer uma pergunta aqui pro Max David, hein? Kelvin,
trabalha curtinho, Elvis, mais atrás, Vitor, vai girando a bola a equipe do Veracruz, vai vencendo por 1-0, vai chegando aos 9 pontos, vai assumindo a liderança do hexagonal. Vai começar tudo de novo lá atrás com o Serginho. Ô Max David, o Nilson Correia acertou e muito, né? Colocando o Edson, né? Participou diretamente do gol, tem se mostrado uma peça muito útil na engrenagem da equipe do Veracruz, o centroavante e camisa 9, o Edson. E já se tinha boas perspectivas dele nesse jogo de hoje, né? Um jogador bastante veloz, um jogador rápido e que tem a antevisão do lance. É muito difícil você achar um jogador da qualidade dele que consegue se antecipar e consegue fazer a montagem do lance. Participou efetivamente do lance do gol, né? Aquela ajeitada bonita, o Valber fazendo o golaço que acabou fazendo há poucos instantes atrás. Mas é um jogo agora que ficou mais equilibrado. O time do Veracruz consegue chegar agora com maior conjuntura no campo de ataque. O centro parece que deu uma sentida no gol, por mais que a equipe continue brigando, finalizando. É um time bastante insistente no volume ofensivo. O jogo ficou bom. Cresceu em nível técnico agora a partida. Jonathan. Fez o corte por ali, Léo Cotia. Edson veio buscar jogo. A marcação do Everton Ramos com falta. Dando giro na rodada, na quarta rodada do hexagonal. Ibis e 7 de setembro vão empatando ainda 0-0, primeiro tempo. E o Porto vai vencendo o Ipiranga, hein? Olha o Porto aí, hein? Olha o Porto chegando, hein? É, amigo. O hexagonal tá emboladíssimo! Pra deixar mais emoção, né? Mais dramática a situação na Série 2. Lançamento. Fica de graça com o goleiro João Victor. 1-0 para a equipe do Veracruz, um golaço, hein? Você que está chegando agora e não viu, volte um pouquinho aí para ver um golaço do Valber. E vem descendo o centro limoeirense, vem o David, a marcação do Wendel, passe mais atrás, Everton Bala, o cruzamento. E aí o Gabriel, hein? O Gabigol tá desligadaço. Num jogo como esse tem que estar com nível de concentração a mil, Gabigol. E olha que ele começou bem o jogo, viu, Jonathan? Finalizando duas vezes no início do jogo, nos primeiros minutos da partida, ele começou a mil por hora. Agora tentou descer por ali o Valber, já subiu a bandeira do Manuel Barbosa, impedimento marcado no ataque da equipe do Veracruz. Veracruz é um clube de 60 anos, né? Fundado em 2 de fevereiro de 1960, já conquistou a Série A2 por 3 vezes... 2006, 2009, 2014 e também já conquistou, a Série A3, né? A Série A3 em 2003, Série A3 que está voltando na próxima temporada a fazer parte do futebol pernambucano. Ela vai voltar com a roupagem mais nova, né? No estilo Copa Pernambuco. O time do Veracruz mostrando que é um time copeiro, é um time que ganha títulos, é um time forte no estado de Pernambuco. Passe do Carlinhos na linha de fundo, era para o Everton Bala. Deu um carrinho, mas não conseguiu desviar essa bola para o meio da grande área. Só tiro de meta para a equipe do Veracruz. Não tem pressa alguma, vai vencendo por 1-0. Wendel tem a marcação do David, toca mais atrás. Serra, Índio, vem buscar jogo. Só dá aquela carimbada na bola, né? Chega, carimba, devolve, sai. Tentando mexer com a marcação da equipe do Centro Limoeirense. Agora o lançamento do Serra foi muito forte. Lateral para a equipe do Centro Limoeirense. Deixou a bola lá o Everton Ramos para o Leleu. Se movimenta, usina, recebe. Toca para trás. Everton Ramos no Leleu, passe mais à frente. Everton Bala faz o giro em cima da marcação do Juan. Vai trabalhando a equipe do Centro Limoeirense. Mas está muito congestionado, né? Pelo meio, né? Tem que abrir mais o jogo, Max David. Tem que tentar usar mais a amplitude, né? Jogar mais pelo lado para tentar abrir a equipe do Veracruz. E vem descendo o Veracruz. Tentou a tabelinha do Kelvin. A bola caiu nos pés do Wendel. Empurra a bola para o Kelvin. Tentou entregar para o Wendel. Ainda Kelvin ficou com uma bola. Trabalha pelo meio. Elvis ajeita o corpo, toca na direita, Léo Coutinho para o Valber. Vai trabalhando bola a equipe do Veracruz no campo de ataque. Toca mais atrás para Juan. 35 minutos, primeiro tempo, 1-0 Veracruz.
Bom passe no meio, Elvis por elevação, em direção ao Edson, sai do gol, João Victor. Arrojado o goleiro da equipe do Centro Limoeirense, saiu e ficou com ela, já tenta fazer a reposição rápida, mas a posse de bola volta para o Vera. Índio de cabeça, mais para trás, Vitor ganhou, entregou na esquerda para o Wendel, vem descendo, tentou o cruzamento antecipado, fez o corte por ali o Vinícius. E aí o Gabriel tá voltando muito, né? Tá tirando um pouquinho de profundidade da equipe do centro, o Max dele. E perde conjuntura ofensiva a equipe do time do centro, né? O Veracruz, depois que fez o gol, recuperou a confiança, ocupa mais espaço, é um time que procura mais jogar pela beirada dos campos. E como você falou, o centro vai tentar a mesma coisa e fica congestionado, não tem espaço para poder trabalhar. O Vera marca melhor agora, é um time que procura mais trabalhar a bola. Você vê que dá muita importância à posse de bola, sempre procurando trabalhar com o goleiro como se fosse um líbero. Agora o jogo mudou um pouco a tônica. A equipe do Vera Cruz, nesse instante final, no crepúsculo do jogo, como eu gosto de dizer, no primeiro tempo, nessa primeira etapa, a equipe do Vera Cruz procura trabalhar um pouco mais essa bola para chegar com muito mais conjuntura ofensiva dentro do campo de ataque, ter mais propriedade na parte ofensiva. O passe do Kelvin pro Edson saindo da referência. O Wendel passa em profundidade, é pro Kelvin, vai chegando na área lá o jogador do Vera Cruz, a bola passou, caiu no Val, a bola vai entrando, não, chegou Edson. A bola veio mascada do Valber, né? Passou pelo Elvis, o Elvis ainda faz o sinal ali pro Edson, né? Era só testar, garoto, é só meter a cabeça na bola. O Edson olha pro lado, meio cabisbaixo, perde uma grande chance a equipe do Vera Cruz. Aí faltou o quê, Jonathan? Um pouquinho de confiança do próprio atleta, né? Pra tentar cabecear essa bola, pra tentar chegar só pra colocar, só pra definir, faltou um pouquinho de confiança. Vem descendo a equipe do centro, David, o passe é pro Usina, marcado de perto pelo Léo Coutinho. Usina, abertura na direita, vem chegando o Everton Bala, preparou o cruzamento, a bola vem fechada, tiro de meta. Cruzamento perigosíssimo lá do Everton Bala, a galera vai participando, vai interagindo, você que tá chegando agora, vá deixando sua mensagem, vá pedindo o seu alô. Leandro, Vera Cruz só precisava desse gol para entrar no jogo. O João Paulo Soares bota o Jamie no centro. É, tá querendo ver aí o camisa 18 na equipe do Ricardo Xavier. O Ellison tá dizendo, Bala e Usina tem que chamar a responsa, né? O Gabriel tá falando por aqui, Everton Bala já pode sair. Aí deu uma crítica, deu uma cornetada aqui no Everton Bala, hein? O No Copyright tá falando aqui, narração top. O Gabigol, e vem roubada de bola da equipe do Vera Cruz. Pegou no braço, sinaliza ali o Ralf Luiz Ribeiro. Não concordou com a marcação Nilson, mas vem centro. Passe errado do Everton Bala. Serra caiu, esperou o contato do Gabriel e recebeu a falta. 38 e 40, vamos chegando aos 39 minutos, primeiro tempo na arena. 1 a 0 para a equipe do Vera Cruz. Vera Cruz vai assumindo a liderança. Vem descendo por ali pela direita, Valber caiu, falta nele. O Valber vai fazendo uma partidaça, Max David. Jogador mais constante na equipe do Vera Cruz. Vem fazendo um jogo muito bom, jogador de destaque da equipe do Vera Cruz nessa partida de hoje. O Valber chamando, né, o jogo para si, buscando, encarando a marcação. Ele é aquele jogador para quebrar as linhas, né? E o Valber vai fazendo, sim, um grande jogo até o momento. E agora o Vera Cruz tem a chance de fazer o segundo gol, né? Se souber jogar a bola na cabeça dos jogadores mais altos, Serra ou Juan, ou alguém aparecer dentro da pequena área em condições de cabecear, pode ser, sim, o segundo gol do Vera Cruz agora. Valber que estava lá no futebol sergipano, no América de Pedrinhas. E agora está aí, desfilando seu futebol com a camisa do Vera Cruz. 26 anos, hein? Vai ajeitando a bola o Elvis, toda a concentração do camisa 10, a cobrança,
faz o corte na primeira trave por ali o Islandson. Kelvin, devolução para Elvis, vai começar lá atrás com Léo Cutia. Mais atrás ainda com o Serginho. A galera segue interagindo, segue participando. Felipe, gol do 7, hein? 7 de setembro, 1-0 para cima do Ibis. Vai ficando tudo embolado. O passe para o Kelvin, pegou mascada, a bola desviou. Vai saindo pela linha de fundo, se esforçou o zagueirão Everton Ferreira para evitar o escanteio e só concede lateral, hein? 1-0 para a equipe do 7 de setembro, gol do Jackson. 7 de setembro vai assumindo a segunda colocação. Vai deixando para trás a equipe do Centro Limoeirense. A finalização do Índio. Só acompanhou o João Victor. E é tiro de meta. 41. Vai ficando embolado, hein? Vai ficando emboladaço. Tentou o passe, recebeu o Índio. O passe é bom. Vem descendo o Kelvin, entrou na grande área. Entregou para trás, é pro Elvis. Fez o corta-luz. Chegou rasgando o Everton Ramos. Evitou a saída da usina, né? Mas ficou caído lá o camisa 5. Mas esse corta-luz foi excepcional. Pena que o Edson não entendeu, né? Não estava afinado esse corta-luz com o Elvis. É verdade. E aí gera uma preocupação defensiva na equipe do centro. Na equipe do centro vai ter que fazer uma modificação na sua peça defensiva no intervalo do jogo para voltar para o segundo tempo mais atenta, mais ligada, né? Já imaginou se não tivesse o jogador do centro para pegar aquela recuperação de bola, para tirar aquela bola da área, consequentemente seria o segundo gol da equipe do Veracruz. É como o torcedor falou aqui na nossa transmissão, Veracruz, depois que fez o gol, entrou no jogo de vez. Deu aquela chacoalhada no seu elenco e conseguiu agora ter mais poderio ofensivo e mais posse de bola. A equipe do centro agora é a equipe que sofre para sair para o ataque e quando finaliza encontra uma boa marcação do Veracruz, bem ajustada, bem compacta, e não consegue fazer o seu gol. A equipe do Veracruz, depois que fez o gol, o jogo se tornou outro para a equipe do Veracruz e agora vai conseguindo ter o domínio da partida no finalzinho do primeiro tempo. Marcelo dando uma força aí, pedindo para seguir meu Instagram, né? Meu Instagram e meu Twitter, né? @JohnCavalcante_, pode ir lá seguir que tem conteúdo sobre o futebol nordestino. No Instagram posto mais minhas narrações, posto também análises táticas de algumas equipes do futebol nordestino, também entrevistas. Você vai lá curtindo a minha rede social, né? Sigam lá com força, hein? Everton Ramos vai sentindo lá, sentindo, vai saindo, sentindo a perna esquerda. E agora dá bola ao chão o Ralf Luiz Ribeiro. Vinícius Islandson. Ela chega com Everton Ferreira, João Victor, bate pra frente. E aí o meio campo tá esvaziado, né? Só tem jogador do Veracruz, né? Facilita ganhar essa primeira e segunda bola e retomar e buscar de novo o ataque, né, Max? Pois é, a equipe do centro não consegue se recompor mais do meio para frente e facilita para a equipe do Veracruz tentar fazer a sua proposta de jogo. A equipe do centro afrouxou na marcação, não tem aquela pressão mais na bola que acontecia antes de ter levado o gol. Deu uma sentida, né? Sentiu um pouco a equipe do centro depois do gol tomado, mas precisa, quem sabe, empatar, ter a esperança nesse finalzinho do primeiro tempo do empate para voltar para o segundo tempo ainda com esperanças, mas precisa fazer uma substituição no intervalo do jogo a equipe do centro no seu sistema defensivo. O Souza tá falando por aqui, o centro tá muito nervoso, né? É, rapaz, é jogo que o detalhe faz toda a diferença, né? A concentração, jogadores, é jogo grande, né? Jogo de duas equipes de muita camisa no futebol pernambucano, duas grandes equipes tradicionais, o centro centenário, 107 anos, já a equipe do Veracruz, 60 anos, um sexagenário, né, do futebol pernambucano, né? O Galo das Tabocas contra o Dragão de Limoeiro. O lançamento faz o corte por ali, o camisa número 4, o Everton Ferreira. E também a gente tem que lembrar, né, Jonathan, que esse hexagonal, além de estar valendo o acesso, também está valendo o título estadual, né, na divisão de acesso à elite do futebol pernambucano. Vamos
Vamos até os 46, mais um minuto de acréscimo. Islanderson tenta o passe lá na ponta esquerda, se esforça lá o David, vem na cobertura o Serra, caiu o David, Serra ficou com a bola, tentou interceptar, Everton, bala pressiona, Vitor, chegada forte, hein? E o Ralf manda seguir, tá valendo tudo isso aí. Valber fez o giro na marcação do Leleu, tava na cobertura o Everton Ferreira. Leleu só protegeu, ganha o lateral para a equipe do centro. 45,5, vamos caminhando para o final de primeiro tempo aqui na Arena de Pernambuco. João Victor, goleirão do centro, vai dizendo, hein? Coloca a bola no chão, vamos jogar, vamos jogar. Não tem nada perdido. É, rapaz, tem mais 45, hein? Tem mais 45, fora os acréscimos na segunda etapa. Carlinhos vai começar lá atrás com João Victor. Quando apita o centro do campo, Ralf Luiz Ribeiro. Não tem tempo para mais nada. Final de primeiro tempo aqui na Arena. 1 para o Veracruz, 0 para a equipe do Centro Limoeirense. Jogadores do Veracruz se cumprimentam. O Nilson Correa cumprimenta ali o Wendel. Jogadores do Centro conversam ali com a arbitragem. E já vão se dirigindo para os vestiários aqui da Arena de Pernambuco. O trio de arbitragem vai ficando ali, dando aquela conversada, acertando aquele tudo nos detalhes ali, né? Conversando, como é que foi fazendo aquela resenha. Esse primeiro tempo aí. Gostou, Ralf? Não, gostei. A gente comandou tudo, comandou geral, né? Não perdeu o pulso em nenhum momento. E foi muito bem, viu? Trio de arbitragem nesse jogo, impecável. Muito boa participação, principalmente a do árbitro, Ralf. Sempre muito próximo dos lances. Isso é importante para o árbitro, sempre estar muito próximo dos lances, para que não haja dúvidas no momento da conclusão. Então, muito bem o Ralf, parabéns mesmo, o trio de arbitragem, marcando todos os lances de forma correta, não tem nenhum lance até o momento, você diga, de tão periclitante. É um jogo realmente muito controlado pela arbitragem, que está de parabéns, fazendo uma grande partida até o momento nesse jogo, né? O jogo fica bom também, principalmente quando a arbitragem está bem tranquila, focada no jogo, emocionalmente preparada, o trio de arbitragem bem preparado para esse jogo de hoje, que nada mais nada menos é um jogo decisivo, né, Jonathan? Porque esse jogo é quase um mata-mata e quem ganhar tem a oportunidade de atrapalhar o outro na sequência do campeonato, já que só falta duas rodadas, no caso, essa rodada e a próxima no domingo. É o comentário do Max David. A gente vai para um rápido intervalo, tem gol, hein? A gente vai trazer todos os detalhes, os jogos nos outros estádios, Ibis e 7 de setembro, a bola ainda está rolando o primeiro tempo, Porto e Ipiranga também. A gente vai para um rápido intervalo para trazer todo o raio-x de como é que está a tabela. Pernambucano, vale vaga na elite e, claro, né, o título, né? O título da Série A2. Quem vai ser o campeão da Série A2 na temporada 2020? Não sai daí. TV FPF, compromisso com a modernidade. Ok, minha gente, a gente chegando por aqui. Deixa eu baixar aqui o meu delay aqui. Alô? A gente chegando por aqui para falar com os nossos internautas que estão acompanhando aí o jogo Centro Limoeirense 1. Aliás, perdão, Veracruz 1, Centro Limoeirense 0, né? Deixa eu mandar um abraço aqui especial, esse vai especialmente para o meu amigo Marcos Alberto, que está nos assistindo, né? Esse corta-luz com o Elvis. Deixa eu ver aqui. E aí gera uma preocupação defensiva na equipe do centro, né? A equipe do centro vai ter que fazer uma modificação só para essa defensiva no intervalo do jogo, para voltar no segundo tempo mais atenta, mais ligada, né? Já imaginou que não tivesse jogador do centro para pegar aquela recuperação, para tirar aquela bola da área, você pode vencer.
Nós vamos ao intervalo. Vamos trazer aqui nossos intervalos. Nossos, como é que está chegando meu áudio aí, minha gente? Não sei como é que está. Deixa eu ver aqui, deixa eu dar uma passadinha aqui nas redes sociais. Deixa eu fechar aqui que está vazando o meu áudio. Vamos aqui nas redes sociais, deixa eu ir aqui no YouTube, mandar um abraço aqui, vamos lá pro comecinho, né? Rivaldo Xavier, um abraço para Rivaldo Xavier, Marcelo Raufel, né? Marcelo, meu amigo Marcelo, boa tarde. Boa tarde também para Marcos Silva, né? José Marcos Silva, ali é o Marco da Cabrita. Mano Acessório, boa tarde, mano, obrigado pela liga, aí vocês aproveitam, entra aí, se inscreve, dá o like, né? Deixa eu me ver aqui, Eduardo Tavares, Djalma Júnior, um abraço para Djalma, Fernando Júnior, Everton Cristiano, meu amigo Everton Cristiano, deixa eu mandar um abraço aqui também para Ítalo, né? Boa tarde, Ítalo, Zé Nivaldo Júnior, Antônio Machado Neto, boa tarde, minha gente, obrigado aí, Alan Ricardo, Emerson Rodrigues, Wellington de Andrade, José Ítalo, enfim, daqui a pouquinho a gente volta dando mais algum alô para quem estiver por aqui, né? Enquanto isso, nós vamos aqui, Estamos de volta em intervalo de jogo aqui na Arena de Pernambuco. Quarta rodada do hexagonal final, Série A2 do Campeonato Pernambucano. Vera Cruz vai batendo o Centro Limoeirense por... A garantir com um pouco mais de conforto, né? A última rodada, né? Mas também, além de você comentar esse pega pra capar que tá o Exa. Sou centrista, sou bom, sou do clube mais querido. E eu sei o que digo, posso até me orgulhar. Se é no campo, ou é na rua ou na sede. Por isso ninguém me pega, essas cores podem brilhar. Vermelho e branco que traz alegria e emoção. Tem o coração de centrista, um verdadeiro dragão. O nosso centro é de grande tradição. Sempre um rolo e moeiro na primeira divisão. No Varedão a galera não larga do pé. É o centro que joga, a torcida é mesmo de fé. Vai ser de pé em pé, vai ser de pé em pé. Com a bola no pé que sai o bolé. Centristas somos todos nós. Centristas somos todos nós. Centristas somos todos nós. Desde os tempos dos nossos avós. Centristas somos todos nós.
Em 99, a final da Série A2. Um time que tem 46 participações em toda a sua história da, série, da primeira divisão do Campeonato Pernambucano. Então, é um momento muito quente desse hexagonal. Uma briga intensa pelo acesso. Fazia tempo que a gente não viu um hexagonal tão disputado. Não pega pra capar, tá gigante na Série A2. E o Veracruz é que tá ganhando um pouquinho de folga com essa vitória de hoje. Como bem disse o Jonathan, tá ganhando um pouco mais de conforto e de tranquilidade. Mas no segundo tempo, você pode ter certeza que o jogo vai ser muito disputado. O Centro vai fazer de tudo pra pelo menos empatar esse jogo, né? Porque as equipes querem garantir o acesso e, se possível, o título da Série A2, né? Como vocês também notaram aqui na nossa transmissão, público, que está acompanhando com a gente na FPE TV, inclusive eu vou mandar aqui um alô para o Ricardo Antunes, que está assistindo a nossa transmissão lá em São Paulo. Abração. Lá aí. Em São Paulo está acompanhando aqui a nossa transmissão. Então, esse momento, eu acho que nem o melhor cineasta iria escrever uma história dessa, numa situação tão intensa que está o hexagonal do Campeonato Pernambucano da Série A2, uma briga intensa pela busca do acesso, só sobem dois, então todo jogo é uma final. E esse jogo daqui é, com certeza, uma decisão em si. A equipe do Veracruz começou o jogo acuada, a equipe do equipe do Centro Limoeirense começou melhor o jogo, teve duas finalizações com o Gabriel. Gabriel fez duas finalizações no início do jogo, ele estava chamando a responsabilidade do jogo para si, a equipe do Centro abastecendo ele no ataque, e ele mostrou que seria um bom finalizador. Mas o jogo em si, ele foi mudando, e num lance que a gente precisava de um pouco mais de efetividade e velocidade, da amplitude que já falava o Jonathan, da velocidade, da esticada do ataque da equipe do Veracruz, foi que saiu o gol, né? E a participação do jogador que o Nilson também apostou nele, que foi o Edson. O Edson, ele participa efetivamente do lance do gol, ele dá assistência, ele ajeita a bola, e o Valber faz um tremendo de um golaço aqui na Arena de Pernambuco. Um gol muito bonito, né? E em palco de Copa do Mundo, não poderia ser melhor o gol do Valber, o gol que vai dando essa tranquilidade para a equipe do time do Veracruz nesse jogo até o momento. Mas depois do gol tomado, o Centro deu uma sentida. Ele acabou sentindo o gol que tomou, mesmo tentando chegar ao ataque, mesmo tentando as finalizações, construindo jogadas do lado esquerdo, estava jogando só para um lado, e depois a observação do técnico, ela foi muito inteligente, do técnico do Centro. A equipe passou a jogar também no lado esquerdo do campo, mas teve alguns momentos em que a marcação da equipe do Veracruz se compactuou e conseguiu ajustar esse ataque da equipe do Centro, e o Centro passou a ter dificuldade para sair pro ataque, pro sistema ofensivo, e isso acabou pesando muito para que a equipe do Veracruz saísse com esse resultado positivo ainda nesse primeiro tempo. Por mais que o Centro tentasse, por mais que o Centro insistisse para que chegasse ao ataque, para que tivesse a conjuntura necessária para tentar fazer o gol, a equipe do Veracruz com uma marcação muito boa, tirando a bola dali. Vou destacar aqui também a participação do zagueiro Juan. Ele tem um passe muito bom, uma tranquilidade que hoje em dia com os zagueiros é muito difícil você ter. Teve um momento que a equipe do Centro, no início do jogo, apertava a saída de bola da equipe do Veracruz, e o zagueiro Juan tocava com muita consciência para o seu parceiro de zaga ou para o goleiro, que também vem fazendo uma grande partida. Sentiu-se, né, a falta do Gabriel, a falta do poderio ofensivo que o Centro apresentou no início do jogo, dando o seu cartão de visitas para a equipe do Veracruz, que mostrou que não, estamos aqui, não vai ser jogo fácil, vocês vão jogar de igual para igual com a gente. Mas depois do gol, a equipe do Veracruz deu uma melhorada muito boa, recuperou o seu bom futebol, daquele futebol de posse de bola, de administrar mais a bola no seu campo, para depois se lançar ao ataque com jogadas planejadas, né, bem taticamente distribuídas, e o técnico Nilson trouxe essa reorganização que acabou faltando, né, as falhas que acabaram faltando no jogo contra o Ibis, e o Nilson já volta mostrando serviço. E o Gabriel precisa aparecer, ele que, a gente repete, fez o gol da vitória contra o Porto na última rodada, precisa ser abastecido para que a finalização saia com maior qualidade. A equipe do Centro, que antes desse jogo tinha
o melhor aproveitamento do hexagonal, o melhor saldo de gols do torneio. Então precisa dar uma melhorada ofensivamente e defensivamente. Precisava ter uma substituição na equipe do centro, né? Às vezes falta até apoio no momento das bolas alçadas na área, às vezes o Serra fica sozinho. Então, o Everton Ferreira, ele acaba ficando sozinho. Então ele precisa de alguém para dar apoio nas bolas alçadas na área. Vamos ver o que é que pode acontecer nesse segundo tempo. Não vai ser fácil o jogo agora para a equipe do Veracruz. O centro vai vir com unhas e dentes para esse segundo tempo. E o torcedor que está ligado com a gente na FPF TV pode esperar um segundo tempo de arrepiar, Jonathan Cavalcante. Segundo tempo de arrepiar, o hexagonal está pegando fogo. É a Série A2 do Campeonato Pernambucano. E a galera, embalar aqui nas mensagens da galera, né? O Souza, né? Fazendo menção ao seu comentário, Max David. O Souza tá dizendo que tiraria o Everton Bala, e colocaria Apagão, que é o Evanésio, né? E recuava o Zina, né? O que é que você, se fosse o técnico Ricardo Xavier, o que é que você faria nesse segundo tempo para a equipe do Centro Limoeirense aumentar o repertório ofensivo? Bom, pelo menos a expectativa de ter uma mudança na peça defensiva pode acontecer. Eu já estou vendo aqui, já está passando também na imagem para o torcedor. Ronaldinho, né? Isso, Ronaldinho, camisa número 14. Para dar um pouco mais de velocidade, né? Mas eu estava esperando uma mudança mesmo, era na dupla de zaga da equipe do centro. Eu não mexeria na dupla de volância, no meio campo da equipe do centro. A mudança realmente é na peça defensiva. Precisa estar mais ajustada, porque já se mostrou a equipe do Veracruz uma equipe perigosa em bolas paradas, bolas alçadas na área, que podem invadir a cidadela do goleiro João. O goleiro João corre perigo, e vamos ver o que é que vai apresentar a equipe do centro. Vai fazer uma mudança defensiva, mas vai buscar um pouco mais de velocidade no jogo. Vamos ver o que essa mudança pode representar para o técnico Ricardo Xavier e uma esperança para o torcedor do Centro Limoeirense. Everton Bala não foi tão efetivo no jogo, mas eu não tiraria ele. Eu deixava ele um pouco mais solto, um pouco mais livre, para ele não ser aquele o cara da contenção, e sim um cara para fazer a armação do jogo para a equipe do centro. Quem sabe, aproveitando a velocidade dele, a bola pode chegar no David, no Gabriel, ou até se o Everton for um elemento surpresa no ataque da equipe do Centro Limoeirense. Jogadores do Veracruz, aos poucos, vão voltando ao gramado da arena. O do centro também, aos pouquinhos, vão retornando ao gramado. O torcedor está falando por aqui, tem que tirar o Zina e deixar o Gabriel, Apagão e Manteiga. O Apagão eu já sei quem é. Agora, quem é o Manteiga, hein? Tem paciência, será que é o Jamif? O Manteiga é o Jamif? Vocês vão me passando aí os apelidos aí dos jogadores do Centro Limoeirense. O Luiz está por aqui, está pedindo aquele abraço para a galera de Vitória de Santo Antão. Abraço aí, Luiz, para todo mundo dessa terra maravilhosa, mais de 138 mil habitantes. Estão acompanhando aqui a transmissão na tela da FPF TV. E saiu o camisa... Já a gente confirma. Número 8, viu? Saiu o Everton Bala. Everton Bala, né? Aí o torcedor pediu tanto, e o Everton Bala saiu para a entrada do Ronaldinho. Número 14, né? Vai jogar aqui pelo lado direito, fazer essa trinca de meio-campistas. As duas equipes já estão de volta ao gramado da arena. Ralf Luiz Ribeiro vai acertando o cronômetro. Tudo pronto para a bola voltar a rolar no segundo tempo. 45 minutos que podem deixar Veracruz ou centro em uma condição bem favorável. Autoriza o árbitro, mexe na bola a equipe do centro, tá valendo. Segundo tempo aqui na Arena de Pernambuco. Veracruz e Centro Limoeirense. Tá trabalhando bola no campo de defesa a equipe do centro. Vinícius bate pra frente, já tentando acionar o Ronaldinho. Chega na cobertura o Serra. Já faz o corte lateral para a equipe do centro. Islandson tentou o passe. Fez o corte Léo Cotia. Mandou para frente lá o Kelvin. Chega rasgando o Everton Ferreira.
Fica num bate-rebate, ninguém coloca essa bola no chão. Trabalhou, agora a bola vem chegando pro Edson. Chega rasgando, mostrando as cravas da chuteira. Everton Ferreira mais uma vez. É o primeiro minuto aqui na Arena de Pernambuco, o primeiro minuto do segundo tempo. Duas equipes que só a vitória interessa, hein? Só a vitória interessa. Gabriel faz o giro, saiu bem da marcação do Elvis, tentou o passe aqui. Era pro Usina. Fez o corte Léo Cutia, já saiu com o Índio. Recebeu a falta do Islandson. Você que está chegando agora na transmissão, vá deixando o seu recado, vá pedindo o seu alô em qualquer parte do Brasil. Vá deixando, né? O Manteiga é o David. É o David, número 15, né? E aí pegou uma falta agora o Ralf. Falta em cima do Léo Cutia. O Luiz está perguntando, com esse resultado, já tem alguma equipe classificada para a Série A1? Próxima fica o Veracruz, né? Porque o Veracruz vai enfrentar a equipe do Ipiranga. O Ipiranga, lanterninha do hexagonal, né? Vai enfrentar a equipe do Ipiranga no próximo dia 13, lá no Limeirão. Vem descendo o Valber. Manda seguir o Ralf. Islanderson. O lançamento é bom. É pro Usina. Tá no mano a mano com o Juan. Cresceu, hein? Cresceu o capitão, hein? Tempo de bola. Aí, aí, capitão. Aí não, capitão. Sai do gol, Serginho. Na bola, certeiro, camisa número 1 da equipe do Veracruz. O arqueiro mostrou que tá ligado, hein? Tá ligado pra fazer as coberturas defensivas. E o capitão Juan foi perfeito no primeiro lance. Mas na segunda bola, meu amigo, deu uma entregada que não pode, né? Jogo decisivo como esse não pode vacilar. Cada detalhe faz a diferença num jogo desse, né, meu caro Jonathan? E o torcedor da equipe do Centro agora se enche de esperança, porque é um escanteio de mangas curtas, é uma falta que pode ser cobrada direta pro gol. Se o jogador tiver realmente confiança, o Centro tem a chance do empate. Um vacilo desse pode custar caro no final do jogo. É falta para a equipe do Centro Limoeirense. Quem sabe agora pegou uma falta. O Ralf... Luiz Ribeiro, eu achei que só foi a bola, né? Ah, foi mão, né? Pegou a mão, né? Pegou a mão ali, a gente tá vendo aqui no replay. Pegou a mão o goleiro Serginho e tomou o cartão amarelo. Acertou o Ralf Luiz Ribeiro, né? Corrigindo aqui a minha primeira impressão, o árbitro tava em cima e acertou bem. Quem sabe agora na bola parada. Usina na cobrança. Só dois na barreira. Partiu, Usina bateu. Fez o corte no meio do caminho, Serra. A bola voltou para Islanderson. Mandou lá para dentro da grande área. Fez o corte, o Wendel. Completa de qualquer maneira lá. O Índio vem descendo agora a equipe do Veracruz. Chega Vinícius na cobertura. Toca mais atrás com o João Victor. O jogo vai pegar fogo. É o segundo tempo. Menos de 45 minutos para duas equipes buscarem a vitória a qualquer custo. O lançamento é para o Edson, saiu do gol, João Victor. Deu uma hesitada o João Victor, ficou no meio do caminho, mas a bola correu demais e ficou com ele. E já retoma a posse de bola a equipe do Veracruz. Kelvin fez o giro, a bola passou por ele, ficou com ela ainda. Kelvin trabalha na perna direita, vai passando lá o Elvis. Preparou o cruzamento, a bola explodiu no Islandson. Voltou para Elvis, mais atrás, o Wendel. Elvis, Índio. Marcação ali do Carlinhos, Índio ainda faz o giro. Mandou o cruzamento, a bola foi muito forte nos braços do goleiro João Victor. Já faz o lançamento para o Zinho, a bola pegou nas costas do Juan. Facilitou o corte ali. Do Serra, vai conduzindo bola Léo Cutia. E aí foi agarrado pelo Everton Ramos. Pegou uma falta o Ralf. O Ralf tá muito bem no jogo, né? Árbitro muito bem no jogo, em cima. Novo quadro do estado de Pernambuco. Boas revelações, né? E Jonathan, jogadores da equipe do Veracruz já começam o trabalho de calistenia à beira aqui do banco da equipe do Veracruz.
É o que, rapaz? Calistenia, aquecimento. Ah, tá aí o nosso Max David trazendo todos os detalhes aqui na Arena de Pernambuco. Temos que usar vernáculos para falar com vossa magnanimidade. Vinícius tentou sair jogando, pressionado ali pelo Kelvin. E é lateral para a equipe do Veracruz. O Porto amplia 3-0 para cima do Ipiranga. O jogo foi lá para o intervalo agora. Índio recebe na entrada da grande área. O passe para Vitor. Prefere jogar lá na esquerda. Elvis trabalha com Índio, curta. Índio se enrolou um pouquinho com a bola, cercado por dois. Perde a bola, tentou recuperar. Voltou mais atrás com Serra. Ainda fica com a bola a equipe do Veracruz lá para trás com o goleiro Serginho. Usina trabalha no meio. Everton Ramos. Bom passe para o Gabriel. O lançamento é para o David. Já subiu a bandeira do Manuel Barbosa. Pegando o impedimento ali do David. Vá deixando a sua mensagem. Vai interagindo. É a TV FPF trazendo todos os detalhes da Série A2 do Campeonato Pernambucano. Subiu ali, não achou nada. Jonathan. Do centro, diga lá, Max. Só aproveitando para complementar a informação que você falou, os gols da equipe do Porto foram marcados pelo Daniel, Everton Bala e o Binho. 3-0 Porto contra o Ipiranga. Lançamento. E aí ficou na bronca, hein? Tá caído aqui o Valber. O Nilson se revolta, queria um tapa no rosto do Valber. O assistente, o Max Aurélio de Medeiros, estava no lance, mandou seguir. Agora vai chegando o Ralf Luiz Ribeiro. O quarto árbitro, o Thiago Lima, está por ali também. E o Nilson, bem atuante, né? Vibrante na sua área técnica. O Jonathan está falando por aqui. Neste momento é Veracruz e está quase com 99% de chances na Série A1 do Pernambucano, na elite do futebol pernambucano. É, né? Porque vai enfrentar a equipe do Ipiranga, né? Mas futebol, futebol, né? Quando a gente pensa num cenário, acontece outro, né? Futebol tem a sua própria lei. Não dá para se lançar um prognóstico no momento, né, meu caro Jonathan Cavalcante e os amigos que estão ligados com a gente. Não dá para você decretar, tá com acesso garantido. Garante um conforto, como disse o nosso querido Jonathan, mas dizer que tá com acesso garantido no momento é complicado. Vai que o jogo muda de tônica aqui. Bate para frente. Lá o Carlinhos. Vinícius fez a falta, mandou seguir a arbitragem. O passe lá na esquerda, vem descendo a equipe do Veracruz. Edson tá pedindo o Kelvin no comando da grande área. O cruzamento passa pelo Kelvin. Vai tentar aproveitar o Valber. Só o tiro de meta, hein? Aí o banco de reserva, os jogadores do Veracruz no aquecimento dão aquela cornetada pra cima do Max Aurélio. E a bola começou a sumir na Arena de Pernambuco. Aí o Gandolinha disse, o que é que foi? O que é que tá, o que é que tá acontecendo aí? Eu sou só um! David pra usina, tenta sair da marcação do Wendel, clareou pra perna direita, tem passando lá, puxou pra perna esquerda, lá vai a usina, trabalhou bem com o Gabriel, voltou pra usina na grande área, tentou cruzamento, a bola tá viva, Gabriel! Segura firme, Serginho! Primeira boa chegada da equipe do Centro Limoeirense. 10 minutos, né? Mas para quem precisa marcar um gol e precisa virar o placar, tá chegando pouco, Max. Mas foi uma jogada muito bem trabalhada. Aliás, a primeira grande jogada bem trabalhada do centro. Olha aí. Gabriel, mais uma vez, de pé em pé, caiu pro Zina. Tentou clarear pra perna direita no meio de dois. Rasga de qualquer maneira, Juan. Voltou o Everton Ramos de cabeça pro David. Chega rasgando de qualquer maneira lá o Índio. Bate pra frente, vai brigar o Edson. Ele contra o Everton Ferreira. Everton Ferreira toca para trás. Vinícius
Tem uma fatiada na bola bonita, a bola vem aqui na esquerda para Leleu. Empurra boa, bola na ponta para o Gabriel. Tá no mano a mano com o Juan. Tentou fazer a finta, Juan. Ganha a bola e ainda explora a marcação do Gabriel e fica com o lateral. 11 minutos passados, segundo tempo aqui na arena. 1 para o Veracruz, 0 para a equipe do Centro Limoeirense. Recomeçou lá no Antônio Inácio, Porto 3, Ipiranga 0. Segundo tempo, a bola está rolando. Ibis também. Ibis 1, 7 de setembro também 1. Vem descendo agora. Usina bateu! Segura firme no centro do gol, Serginho. Tá começando a criar um volume, né, a equipe do centro. Né? Precisa ter esse volume de jogo e tá convertendo em finalizações. Precisa ser uma finalização um pouquinho mais caprichada, Max. Pois é, precisa realmente fazer uma finalização mais concreta a equipe do time do Centro Limoeirense. Mas você já vê um certo entendimento e entrosamento entre o Usina e o Gabriel, que não estava acontecendo no primeiro tempo. O Gabriel passa a ser esse o cara da assistência, ele faz esse auxílio à Usina, que consegue participar agora com mais efetividade, finalizando um pouco mais o Everton Usina. Bom jogo do Centro Limoeirense no segundo tempo, que entrou com um perfil, com cara realmente de decisão agora na segunda etapa. Quer porque quer fazer o gol. Quer porque quer fazer o gol, a equipe do Centro Limoeirense. Precisa, né? Precisa fazer o gol. Vai perdendo por 1-0. Vai vendo adversários diretos, Jonathan, ultrapassarem. Diga lá, Max. Chegou a vez agora do centro colocarem jogadores em aquecimento. Mas quem vai mudar é a equipe do Veracruz, hein? Vem Gustavo. Gustavo Henrique com a 15, hein? Vai reforçar o poder de marcação o técnico Nilson Correa. E vem Charles também, hein? Vem velocidade na equipe do Vera. Será que vai ser o Índio que vai sair, hein? Vai sair o Elvis. Elvis já tá amarelado. Vai entrar no lugar dele o Gustavo Henrique. E vai saindo o Valber, autor do gol até aqui, para a entrada do 13, Charles. Charles que está emprestado pelo Retrô, nessa parceria Retrô e Veracruz. E agora, Max David, o Índio vai jogar um pouco mais à frente, né? Vai fazer a função de meio atacante. Agora ele vai fazer o jogo, que é uma característica que ele gosta muito, né? De jogar um pouco mais à frente, de ser aquele cara participativo na parte ofensiva. O Índio, ele vai agora ter uma chance de poder participar melhor do jogo. Vamos ver o que é que a equipe do Veracruz consegue com essas mudanças efetuar em sua parte ofensiva. Velocidade tem, intensidade tem. Falta saber agora como é que vai chegar para tentar matar o jogo. Veracruz agora, o objetivo dele é tentar matar o jogo. A equipe do centro está melhor, o treinador sentiu, o Nilson, que o time do centro está melhor no segundo tempo, tem mais volume de jogo e vai procurar ter o controle um pouco mais dessa posse de bola para tentar chegar com mais propriedade no ataque. O jogo está indo bem para a equipe do centro, mas o Veracruz é que está na frente e vai tentar administrar essa vantagem no marcador. O Souza está dizendo que o Zina é meio gol. O Souza também falando que o centro vai virar o jogo, hein? Está confiante o torcedor do Centro Limoeirense. O que deixaria o centro próximo do título, do acesso. Próxima rodada, o Centro Limoeirense vai receber lá no José Vareda a equipe do Ibis, hein? Ibis que vai empatando em casa 1-1 com o 7 de setembro. Charles, a primeira dele, o passe pro Léo Cotia, vai conduzindo bola lateral, o cruzamento lá na segunda trave é pro Kelvin, subiu de cabeça, não achou a bola, ainda Kelvin na entrada da grande área, já recuperou lá o Carlinhos, já tentou acionar o bom passe pro David, escuro de cabeça, Gabriel, devolução pro David. Tentou ganhar na trombada, o cruzamento pro Usina, na grande área, tá no mano a mano, bateu, travado pelo Juan. Paga geral lá o goleiro Serginho. Vai fazendo uma partidaço o Juan, hein? Ótimo zagueiro, um tempo de bola inestimável. E hoje em dia, se tratando de back, é muito difícil, viu? Você ter um back que tem a antevisão do lance é realmente muito difícil. É um jogador a ser observado, esse Juan.
da equipe do Veracruz. Juan, que já passou pelo Náutico, Chapecoense, e agora está aqui no Veracruz. Léo Cotia tenta a triangulação, passe para o Charles, recebeu a carga por trás. Max Aurélio e o Ralf entenderam como jogada normal, só lateral para o centro limoeirense. Caiu agora o Wendel. Anda, tá seguindo tudo aí, tá valendo tudo, o jogo fica pegado. Fica brigado aqui na Arena de Pernambuco. Escorou o Zina, recupera a equipe do Veracruz. Vem descendo o Edson, sai na caça lá o Vinícius. Falta nele. Já cobrada, tem pressa o centro. Brigou, ganhou no pé de ferro o Zina. Vem descendo em velocidade a equipe do centro. O passe é muito forte pro Gabriel. Ele se atirou na bola, mas não conseguiu evitar a saída pela linha de lado. Lateral para a equipe do Veracruz. TV FPF, compromisso com a modernidade. Everton Ramos passa o pé em cima da bola, trabalha com Slanderson na esquerda, a bola vem para Lileu. Faz o giro Ronaldinho. Vem avançando camisa 14, vai Ronaldinho. A marcação ali do Léo Cotia. Trabalhou o Leleu, Gabriel. Aí facilitou o corte pelo Serra. Índio, passe errado. Wendel se esforçou, deu um tapa na bola. E evitou que chegasse lá nos pés do Carlinhos, mas é lateral para o centro. 17 minutos e meio, 1-0 Veracruz. De chaleira, o David vai avançando ali na intermediária, mais atrás, Everton Ramos, chega a marcação do Edson, abertura na direita, Carlinhos tenta fazer a finta para cima do Wendel, vai trazendo para o meio, vem descendo a equipe do centro limoeirense, Everton Ramos, o passe para o David, não teve domínio, a bola escapou e é só tiro de meta para a equipe do Veracruz. No lance onde cabia a finalização, né? Poderia ter sido acontecido a finalização, poderia ter finalizado para o gol, o jogador da equipe do centro estava muito bem marcado, o que dificultou o domínio. Galera, vai chegando aí, vai deixando sua mensagem, vai pedindo o seu alô, vai fazendo parte da transmissão de Veracruz e Centro Limoeirense. Everton Ferreira trabalha a bola com Vinícius, tá pedindo Slanderson, prefere na direita para Carlinhos. Agora sim, a bola chega para Slanderson. De primeira já dá o tapa na frente, lá na ponta direita. Vai buscar jogo lá o David. Tenta ganhar no corpo para cima do Wendel. Protege o Wendel. Apertado, tocou de lado, lateral para o centro. É o Dragão, tá querendo cuspir fogo aqui na arena. Gabriel faz o giro, vem saindo da área, mais atrás, Everton. Lançamento na grande área, em direção à usina. Dor de cabeça, Léo Cotia, Charles brigou, caiu, ficou pedindo a falta. Vem aqui o Gabriel. E é lateral para o centro, mais uma vez. E lateral, a equipe do centro vai rondando a área. Gabriel saiu bem da marcação do Vitor. Trabalhando na perna direita, o passe é bom. Na entrada da grande área, clareou para a perna esquerda, bateu para o gol. E dois tempos, segurou, Serginho soltou. Pegou de novo. Tem que bater, Max Davis. Quem não chuta, não faz gol. O Ronaldinho chutou. Quase que o Serginho entrega a paçoca. E quem não arrisca, não petisca, né, meu caro Jonathan? Você viu que cabia a finalização no lance anterior. Dessa vez o Ronaldinho esperou o momento exato, teve o domínio da bola e arriscou. Tem que chutar. É um jogo decisivo. Se não vai no toque de bola, tem que pegar a bola na intermediária e chutar. Tentar finalizar. O que não pode é a equipe do centro tentar sair e tocar até o último passo lá dentro da grande área e tentar finalizar. Viu? Clareou? Chutou, meu amigo. O jogo é decisivo. Não tem tempo a perder. Cada segundo é importante, Jonathan. Cada segundo é importante. Já passamos dos 20 minutos do segundo tempo. Segue 1-0 pro Vera. Torcedor de Vitória de Santo Antão vive a expectativa, né? De reviver o clássico viver, né? Vitória e Veracruz, na elite do futebol pernambucano, dentro do lançamento, no peito do David, tentou, entrou na grande área, saiu do Juan, a bola correu demais, ficou com o Serginho. Não está conseguindo essa última chance com clareza a equipe do Centro Limoeirense. E mais uma vez exaltar o bom jogo do zagueiro Juan, viu? Ele chegou mais uma vez, interviu o lance, realmente um zagueiraço,
O Juan fazendo um grande jogo, tá numa tarde inspirada o zagueiro da equipe do Veracruz, viu? Não perdeu nenhuma lá dentro da área até o momento. O que tá faltando pra ele é um apoio de alguém. É alguém que cubra ele. Porque se tiver um momento em que ele não conseguir pegar na bola, vai ficar o rombo lá dentro da área. Zagueiro de 23 anos. Aposta do Veracruz pra essa temporada. Gustavo, Léo Cotia, tá impressionado. Muita gente aqui no lado esquerdo. De ataque do Veracruz, vem descendo em velocidade, Kevin deu tapa na frente e tentou ganhar do Vinícius, na bola disse o Ralf, tá valendo tudo isso aí, tem jogo, é jogo decisivo, o banco de reservas do centro limoeirense se levanta, quer jogo, aí o Gustavo, hein, leitura espetacular, Vinícius deu carrinho, não achou a bola, vem descendo a equipe do Veracruz, Gustavo, linda finta pra cima do Islandas, tá na grande área, tentou o cruzamento, Kevin! Número 7, para deixar o torcedor do Veracruz de ponta cabeça em todo o Brasil, para deixar o torcedor do Vera do Galo das Tabocas agitado em todo o Brasil, o Veracruz amplia na Arena de Pernambuco, depois da jogadaça do Gustavo Henrique. Interceptou a bola no campo de defesa, deu um tapa na frente, deixou o Vinícius comendo poeira e entrou na grande área e cruzou com mel e açúcar na cabeça do Kelvin, que só deslocou o goleirão João Victor. Kelvin, 2 para o Veracruz, 0 para a equipe do centro. Max David vem descendo a equipe do Vera, cruzamento nos braços do goleiro João Victor. E foi uma grande jogada do Gustavo, viu? Ele conseguiu se livrar da marcação, um cruzamento preciso, bola na cabeça do Kelvin, jogada muito bem trabalhada. 2-0, Veracruz na frente. Gabriel faz o giro, o passe na direita é pro David, tá na cara do gol, David enrolou demais, não conseguiu bater. Ronaldinho recuperou a bola, tocou mais atrás, Carlinhos trabalha com o Slanderson, tá 2-0, o Veracruz vai vencendo, vai ficando confortável, hein? Vai ficando em condição confortável, mas o centro não desiste, o cruzamento, David pra fora! Pra fora o David! Tava sozinho na segunda trave, quase o centro diminui aqui na arena. Vai ter alteração, Max David? Pois é, alteração na equipe do centro, saiu camisa número 2, Carlos... E entrou o 17, Apagão. Entrou o Apagão na equipe do Centro Limoeirense. Vai ter alteração também no Veracruz daqui a pouco. O Apagão, que é o Evanésio, né? Mais conhecido carinhosamente pelo torcedor do Centro Limoeirense como Apagão. Bate pra frente. O time do Veracruz, Gustavo, não dominou. Índio, a tabelinha com Gustavo. Tá pedindo lá o Kelvin na ponta esquerda. Gustavo se enrolou um pouquinho, agora sim faz o passe. Agora a enfiada de bola é pro Edson. Já subiu a bandeira do Max. Aurélio pegando a posição de impedimento do camisa 9 do Vera. Vai ter alteração também no Vera. Vai saindo o Edson com a camisa número 9. Pra entrada do Everton Felipe. 14. Saindo um jogador de referência, entrando outro, Max David. Muda pouco, né? Exatamente, muda pouco. O Nilson não mexe no plano tático da equipe do time do Veracruz. É uma mudança pouco... podemos dizer de pouco efeito até o momento. É mais para controlar o jogo, viu, meu caro Jonathan Cavalcante? O Nilson já parece que ele já está satisfeito com a vitória de 2-0. 1-0 já incomodava, né? Agora você veja, depois desse lance... O lançamento é pro Everton Felipe, sai do gol de cabeça João Victor. Aí eu chamo para apontar um detalhe, Jonathan. No primeiro tempo o Centro Limoeirense jogava melhor e tomou o gol. Segundo tempo o Centro também jogava melhor, toma o segundo gol. Rapaz, o time do Veracruz mostrando que tem jogador que está ambientado com decisão. E o Porto amplia, hein? Porto 4, Ipiranga 0. Everton Bala faz o quarto gol da equipe do Porto. E o 7 de setembro tá na frente lá no Ademir Cunha. Ibis 1, 7 de setembro, 2, gol do Madison.
Tá ficando embolado, hein? E esse é o segundo gol do Everton Bala nessa tarde. Everton Bala, bom jogador. Índio, passe errado, chega Vinícius rasgando. A bola não pegou o sentido desejado. Ficou aqui com Charles. Bem, bem, bem demais o Leleu. Já entregou bola pro Apagão. Passe na frente, é pro Gabriel. Chega na marcação Juan, hein? O Juan vai fazendo uma partidaça, hein? Só perdeu aquela bola que gerou o cartão amarelo pro Serginho, né? Que partidaça faz o Juan. Um dos melhores da partida, viu? Vem descendo o centro. Ronaldinho, vem puxando pro meio. Aí o passe não foi legal. Voltou pra ele, caiu. Manda seguir o Ralf. Vitor, lançamento é pro Everton Felipe. No limite, fez o corte o Everton Ferreira. Everton Ramos entregou para Islandes, já tenta o lançamento aqui na ponta esquerda para o Leleu. Disputou bola de cabeça, já subiu a bandeira. Não está valendo mais nada. O árbitro demora um pouquinho, agora sim. Se comunicou lá com o Manuel Barbosa. Para pegar o impedimento do ataque da equipe do Centro Limoeirense. E vai chegando, hein? Vera Cruz, 9 pontos. Com saldo de 5. 7 de setembro também 9 pontos. Com saldo de 1. Aí vai ficando Porto em terceiro. Com 6 pontos. Com saldo de 3. Centro Limoeirense vai ficando em quarto. Com 6 pontos. Com saldo de 1. E na quinta colocação o Ibis com 4 pontos. E na sexta o Ipiranga com 1. E o Porto mostrando que ainda está vivo no campeonato, né? Com essa vitória momentânea até o momento, essa vitória parcial, que já é uma baita vitória, mostrando que está vivo ainda na briga pelo acesso. A última rodada, aguarde essa última rodada, viu? É, a última rodada vai dar pano para manga, né? O pega para capar continua na Série 2. É a Série 2 mais disputada da história. Vem descendo lá, Apagão. A marcação do Gustavo Henrique tentou o cruzamento, interceptou a bola. O Serra. Ela tenta sair jogando, a bola pegou no Gustavo, voltou pro Apagão, a batida de fora, espalma Serginho. Espalma o goleirão da equipe do Veracruz. E o Veracruz já sai pro ataque, hein? Everton Felipe, tá pedindo bola, o Charles recebeu. Agora pra matar o jogo, o passe pro Everton Felipe, cara a cara, bateu. Defesaça do João Victor. Era pra matar o jogo, mas o João Victor, com um colete à prova de a prova de balas, mantém o Centro Limoeirense no jogo. É lá em Cata, 2-0. Que defesaça, hein? Defesa de goleiro gigante, amigo. Goleiro gigante, o João Victor. Mantém o Centro Limoeirense no jogo, 29 minutos. E o torcedor do Veracruz pode dizer, 2-0. O narrador tá enlouqueceu, pode manter o Centro Limoeirense no jogo ainda? Olha o futebol, né? A gente já viu viradas e reviradas espetaculares com 3, 4 minutos. Imagina faltando 20. O Souza tá dizendo que vacilo, velho. Torcedor do Centro Limoeirense tá chateado. O Dren... Centro Cavalo Paraguai. É, rapaz, torcedor do centro já começa mas a não ficar tem... chateado, né? 2018 chegou até na final, mas só subia um e subiu a equipe do Decisão. Mas a gente tem que lembrar que não tem nada perdido, né? A equipe tem 6 pontos na competição, não tem nada perdido. Pode, quem sabe, conquistar ainda a vaga ou acesso na última rodada. Não tem nada perdido ainda. Não tem nada perdido, tá ficando com 6 pontos e vai enfrentar o Ibis, né? O Ibis lá no José Vareda, né? Então dá pra chegar aos 9 pontos. Mas vai precisar de uma combinação de resultados. E 7 de setembro, ou o próprio Veracruz não vençam o seu último jogo, né? É mais fácil torcer pro 7 não vencer. Perder, na verdade. Que aí o 7 tá mais próximo do saldo de gols, né? O Veracruz já vai chegando a um saldo de 4. Leleu, bom passe. Gabriel, a marcação é forte ali do Vitor. Deu em cima dele, ficou com a bola o Vitor. Linda canetaça do Vitor. Tentou o passe pro Everton Felipe.
interceptou por aqui o Everton Ferreira. Que canetaça, hein? Arrancou o sorriso do Everton Felipe. O Everton Felipe ficou ali com um sorriso de orelha a orelha, hein? 2-0 Veracruz. Vai voltando a vencer na competição. Veracruz que só perdeu duas, né? E as duas perdeu pro Ibis. Uma na primeira fase por 2-1 e na última rodada por 1-0. Seria o Ibis uma pedra no sapato do Veracruz? É, foi uma pedra, hein? Uma grande pedra que causou a demissão do técnico Jamerson de Brito. Índio trabalhou bem. A bola vem na esquerda para o Kelvin. Chegou o primeiro Vinícius. Tenta fazer a finta. Deixou o braço lá o Kelvin. E é falta para a equipe do Centro Limoeirense. 31-40. 2-0 Veracruz. Diga lá, Max. E a equipe do Veracruz está preparando modificação dupla, viu? Matheus Buchecha e o Brendo Nascimento estão se preparando para entrar no jogo. O Davidson tá dando uma cornetada aqui no Everton Felipe. Você que tá chegando agora, vai deixando sua mensagem, vai interagindo conosco, vai pedindo o seu alô. É o Campeonato Pernambucano Série 2. Everton Felipe, de calcanhar pro Índio. Fez a proteção, Islanderson ficou com a bola, Vinícius. Já está jogando para Apagão. O lançamento aqui é pro Usina, já subiu a bandeira. Impedimento marcado do ataque do Centro Limoeirense. Na próxima rodada tem 7 de setembro, Porto, Centro Limoeirense, Ibis, e Ipiranga e Veracruz, hein? 7 de setembro, Porto, vai ser jogão, hein? Jogo que pode definir o acesso das duas equipes, né? Confronto direto. É confronto direto na próxima rodada. Já teve alteração, já entrou lá o Brendo Nascimento, já vai ele com a bola, o passe no meio para Gustavo Henrique, ganhou o Gustavo Henrique, tá pedindo o Everton Felipe, o passe é bom, a entrada, a grande área, entrou, Everton Felipe, perdeu! Perde um gol, o Everton Felipe, para matar o jogo aqui na arena! E aí o Nilson diz, hein? Concentração, pô! É, rapaz, não pode vacilar nesses momentos, Max David, principalmente no hexagonal tão disputado que pode ser definido no saldo de gols. Um pecado os gols que a equipe do Veracruz está perdendo, né? Já é o segundo gol consecutivo para matar o jogo que a equipe perde. Aí a gente viu a boa entrada do Brendo Nascimento, já fazendo a sua primeira participação efetiva no jogo, mostrando o seu bom passe, né? Ele que entrou no lugar do Índio, camisa número 8. Lançamento é pro David, fica nos braços com ela, o Serginho. Ela, a bola, a mais desejada dentre os 22 jogadores em campo. Juan, bota no gramado, já tenta o lançamento. Fez o corte de Everton Ramos, voltou para Apagão, falta. Falando em falta, acaba de tomar cartão amarelo o atleta da equipe do Veracruz. Um jogo de poucas faltas até o momento, Jonathan. Um jogo muito aberto, né? As equipes realmente brigando pela vitória, mas com a qualidade técnica muito boa. Isso resulta num jogo de poucas faltas e, consequentemente, o trabalho muito bom do corpo de arbitragem dessa partida de hoje. Cartão amarelo para o Matheus Buchecha, né? Acabou de entrar e já tomou amarelo. Everton Felipe, o passe era para o Charles, voltou para o Everton. Tá pedindo o Brendo, recebeu, vem descendo a equipe do Veracruz. Deu uma brecada, ainda tenta puxar para a perna esquerda e já se recompôs a equipe do Centro Limoeirense. Tá com muito preciosismo o Veracruz, hein? Tá com muito preciosismo a equipe do Veracruz. Excesso de preciosidade acaba dificultando principalmente no jogo, hein? Porque numa dessa aí, a gente já sabe qual é a teoria do futebol, né, Jonathan? Quem não faz, leva. Vai que o centro entra de vez agora no jogo. Vem descendo o Vitor. Pela direita, tentou o passe para trás. Gabriel interceptou e evitou o escanteio. Lateral para a equipe do Veracruz. Léo Coutinho, curtinho. Vitor. Devolução para Léo Coutinho.
Já tirou o cruzamento pro Everton Felipe por cima do gol. Tá tentando, né? O homem tá tentando. Mas a bola não tá querendo entrar. Everton Felipe, que tem 2 gols na competição. Jogador formado pelas categorias de base do Sport. Rodou muito pelo futebol brasileiro. E agora foi contratado pelo Retrô e emprestado ao Veracruz. Até para ganhar mais cancha, né, Jonathan? Importante essa competição para esses jogadores que fazem parte do elenco do Retrô, para ganhar um pouco mais de estabilidade com bola rolando, com competição, com jogo, né? Principalmente, né? Os minutos de jogo que eles estão ganhando aqui vai ser importantes para a temporada que vem. Gustavo Henrique ganhou o Everton Felipe. O passe é pro Charles, a bola ficou mais pro Everton Ferreira. Já está jogando com o João Victor. Até aqui os dois autores do gol, dos gols, né? Já foram substituídos, né? O Kelvin e também o camisa número 11, Valber. Um lançamento muito forte pro Usina. Só tiro de meta pro goleirão Serginho. Mais uma alteração, agora vai saindo o Gabriel. Vai saindo o Gabriel com a 9. Entrando o 20, Júnior. Na equipe do Centro Limoeirense. Matheus Buchecha. Entrega aqui na direita. Léo Coutinho, o lançamento. Charles, a bola escorreu, ainda fica para ele. Ainda foi falta, hein? Falta do Everton Ramos. Deu um braçada no rosto do Charles e recebe cartão amarelo. Cartão amarelo aí pro camisa número 5 do Centro Limoeirense. 37-40, 2-0. Vamos chegando na reta final do segundo tempo. O Veracruz vai conquistando uma importante vitória na Série A2 do Pernambucano. Lá no Antônio Inácio segue Porto 4, Ipiranga 0. No Ademir Cunha 1 para o Ibis, 2 para o 7 de setembro. Brendo na bola. Autorizado, partiu, Brendo bateu direto. TV FPF, compromisso com a modernidade. Está trocando passe a equipe do Centro Limoeirense. Lançamento é pro Apagão, dominou com a parte externa do pé, fica com ela, tá no mano a mano com o lançamento na grande área. Juan para entrada da grande área, faz o corte por ali o Serra. Voltou pro Serra, hein? Trabalha com o Juan. Ninguém vai pressionar e o Juan sai com facilidade. Mas errou o passe, recupera o centro. Vinícius entregou boa bola. Ronaldinho pisou nela. Chegou fazendo o corte lá o Brendo. Mas a bola pegou por último no Ronaldinho. Entendeu a arbitragem, é lateral para o Veracruz. 39-40. Max David. 2-0 Veracruz. Uma vitória sendo construída, se aproveitando das falhas da equipe adversária. Olha a equipe do centro. Vem descendo agora o Ronaldinho, cruzamento é pro Usina. Juan fez o corte de cabeça na primeira trave, escanteio pro centro. Complete, Max. Vem fazendo um grande jogo o Juan, mas se aproveitou das falhas, né, da equipe adversária para conseguir fazer esse resultado benéfico nessa partida de hoje até o momento. A equipe do centro é uma equipe muito boa, ataca organizadamente, mas está falhando um pouquinho na finalização, como a gente viu. Teve inúmeras chances da equipe do centro nesse segundo tempo de finalizar, onde o jogo poderia estar com um placar igual. Quem sabe agora nessa bola aérea pode estar saindo o gol da equipe do centro, que coloca de novo na briga. Ronaldinho. Encostou lá o David, recebeu, jogada curta. Partiu o Ronaldinho, mandou essa bola na segunda trave. É pro Usina, mandou pro meio da grande área. Salva a Serra, voltou o Ronaldinho, apagão! Gol! Do Centro Limoeirense!
7. É pra acender tudo na arena, é pra botar fogo. Aos 41, apagão, Botafogo no jogo, tem jogo, Max David! Tem jogo e tem apagão na área, né? Apagão aproveitou muito bem a falha da equipe do time do Veracruz. Apagou geral o Veracruz lá no sistema defensivo. No momento desse, no momento em que o jogo pesa para esse momento tão árduo, a equipe do centro se acha no, agora com esse gol de apagão. Juan fez o corte parcial, a bola caiu pra Usina, no mano a mano, fez o giro, ficou diferente pra marcação, o passe mais atrás, a bola chegou pra Ronaldinho, era pro apagão, fez o corte por ali o Serra. O centro ainda vive no campeonato, Jonathan. Apagão deu nova vida, o apagão deu uma nova luz ao centro. É, meu amigo, o apagão encontrou a luz, o futebol não aceita desaforo. O Veracruz teve duas chances para matar o jogo e agora vai viver esse tormento. Vai viver esse tormento no finalzinho. Everton Felipe pressiona. João Victor manda essa bola para a linha de lado. 42 minutos, segundo tempo aqui na arena. Tá 2-1. É jogo, é lá e cá. É decisão. O nível de concentração tem que estar lá em cima. 110%. Cada erro pode ser crucial, pode custar uma vaga na elite do futebol pernambucano. Chega rasgando lá Everton Ferreira, Vinícius bate pra frente. David, a pressão lá do Wendel. Ficou pedindo a falta, o Wendel mandou pra frente, hein? Não tem ninguém, mandou pra frente, só se desvencilhou da bola. Não tem mais jogada agora, né? Nesse instante do jogo não tem mais jogada planejada. Agora é bola na área e coração na ponta da chuteira. E tem gol no Ademir Cunha. O Ibis empata o jogo lá no Ademir. Tá tudo igual. Ibis 2, 7 de setembro também 2. É o pega pra capa do hexagonal. E tira a possibilidade do 7 de ter ficado a um passo do acesso, né? Esse empate é prejudicial 7 de setembro. E aí se atrapalha com a bola o Everton Ferreira. Quer o time pra frente, o Ricardo Xavier. Tá agitado na beira do gramado. 2-1, 43. Reta final de jogo. Juan chega apontando a bola pra onde a direção vai. É lateral pro centro. Agiu como zagueiro à moda antiga. Mais um corte da zaga da equipe do Veracruz. 43,5. O tempo vai passando. O tempo vai contra a equipe do Centro Limoeirense. Vai tentando uma sobrevida, vai tentando empatar, o passe errado do Usina. Agora vem descendo o Veracruz. Charles limpou a marcação do Islanderson. O passe pro Breno, chega lá. A marcação do Everton Ramos cometendo a falta. O futebol não aceita desaforo, amigos. O time do Vera teve a chance para fazer 3, 4 e agora vai viver esse aperreio, né? Torcedor de Vitória de Santo Antão tá mordendo as unhas, tá roendo as unhas da arena. Aí o lançamento. Dá impedimento, Charles. 44! Já vai subir a plaquinha de acréscimos. Bate pra frente, João Victor. E o Vinícius virou atacante, hein? O zagueirão virou atacante. Apagão! Vem descendo em velocidade pela ponta direita. Marcação do Gustavo. Olha o apagão! Pra fora! Tiro de meta para a equipe do Veracruz, que não tem pressa, Max David. E vai ter mudança no centro. Vem aí o Clécio, 23. Vai sair o David. Vai com tudo o Ricardo Xavier. Tenta ganhar a primeira bola, ganhou lá o Vinícius. A bola vai ficando com a equipe do Veracruz. Vamos até os 51. Que jogo, Ralf Luiz Ribeiro. 6 minutos de acréscimo na arena. É teste pra cardíaco. E vem descendo o centro. Leleu. O passe em profundidade. Olha o Usina. Deu tapa na frente. E a bola, o campo acabou. A bola correu demais. Tiro de meta pro Veracruz. TVF, PF. Compromisso com a modernidade.
O Souza tá falando aqui, um empate e a gente é líder de novo. Um empate e o Centro Limoeirense fica na liderança. Um gol vale muita coisa aqui na arena. O Centro não consegue botar essa bola no chão. Caiu lá o Everton Felipe. Tá valendo. O banco de reservas do Veracruz fica chateado. Vem descendo o apagão, é empurrado. Ainda ele vai tentando a jogada individual. Caiu! E aí o apagão vai cobrar do árbitro, né? Professor, eu fui empurrado lá no lance anterior. Aí o Ralf só tiro de meta. Bate pra frente, Serginho. O Luiz, bora segurar a Vera. Rumo à Série A1. Rumo à elite do futebol pernambucano. O torcedor do Vera vai se segurando na poltrona. O torcedor do Centro já tá em pé, amigo. Já tá em pé. Tá querendo essa bola na área. Batida curta. Everton Ramos, Leleu, mais atrás. Vinícius. Mandou pra frente. Falta do Everton Felipe. 47 minutos. É decisão na arena. Islanderson vai pra cobrança, hein? Tá quase todo mundo na grande área. Só ficaram o goleiro e o zagueiro, a bola na entrada da grande área. Uou! Mais uma vez fazendo o corte. Olha o goleirão, olha o João Vitor. Vai curtir uma lá no campo de ataque, mandou lá pra frente. E saiu do gol, Serginho! E caiu pro apagão! Bravo! Deu uma apagada geral no apagão. Mas entrou era, bem o moleque, hein? Entrou era, bem o apagão, hein? Era a bola do jogo, Jonathan. Era a bola do jogo. O goleiro estava morto no lance. Ele botou muita força nessa bola, Jonathan. Era a chance do empate. Não foi dessa vez. Era só ajeitar o corpo, amigo, e sair pro abraço. O torcedor do Centro tá empolgadaço, tá em pé. Olha, João Victor, bate pra frente de qualquer maneira. Se esforça lá o Ronald, só protege o Gustavo Henrique, lateral para a equipe do Veracruz. O tempo é amigo do Veracruz. 48,5. O quarto árbitro, o Thiago Lima, tá tendo trabalho para controlar os treinadores. Fique na área, tecla, professor. É, o trabalho do quarto árbitro aqui na arena, tá difícil. O jogo é falado, o jogo é brigado na arena. Todo mundo quer o gol. O Veracruz quer o gol para garantir o conforto e o 3-1. O Centro quer o gol para garantir o empate e a liderança. Vem descendo o Gustavo, cometeu a falta em cima do Everton. Já cobrada, tem pressa o Centro. Ronaldinho, Everton Ramos, Islanderson, estica a bola aqui na esquerda para Leleu, encostou apagão, trabalha com ele, caiu, vai botando na frente na jogada individual, apagão, falta em cima do Leleu, falta do Everton Felipe. 49 minutos. Tentou o lançamento lá pro Vinícius, a bola passou por ele e é tiro de meta. Tiro de meta na arena. E agora Serginho caiu, hein? Max David não tem mais jogo pelo lado do Veracruz, hein? Não tem, não tem. O que eles puderem pra fazer, pra postergar o jogo, tá também fazendo, porque é um momento em que o físico também pesa na altura dessas, um jogo que vai até 51, né, um acréscimo astronômico para esse segundo tempo, que gera mais emoção para a partida. O Centro vai com o coração na ponta do chuteiro, o Veracruz vai tentando, na base do cansaço, se segurar. Dá em cima lá o Charles, tenta ganhar, Ronaldinho ficou com a bola, faz o giro em cima da marcação, já sai jogando na direita. Vem descendo a equipe do Centro Limoeirense. Clécio. Ronaldinho mais atrás. Everton Ramos. O Souza tá falando por aqui. O Centro pode até perder, mas pensa num time guerreiro. Tamo vivo. É esse espírito que o torcedor do Centro quer. O lançamento é pro Zina. Sai do gol, Serginho. 50 e 40.
O banco do Veracruz está pedindo, acabou. Olha para o relógio, Ralf Luiz Ribeiro. Aponta o centro do campo, Ralf Luiz Ribeiro. Final de jogo na Arena de Pernambuco. 2 para o Veracruz. Gols de Valber e Kelvin. 1 para o centro limoeirense. Gol do Apagão. Jogadores do centro limoeirense extenuados em campo, hein? Entregaram tudo de si. A vitória não veio. Mas é isso que o Souza está dizendo. Esse espírito, a garra, a luta, deixa a equipe viva. E do outro lado, o Veracruz conseguindo uma vitória importante. Chegando aos 9 pontos. Ficando em situação confortável, porque vai pegar o Ipiranga, né? O Ipiranga lá no Limeirão, no próximo domingo. O Ipiranga não tem chance mais de nada. Só conquistou 1 ponto na competição. Max David, que jogo, né? Jogaço de bola aqui na Arena de Pernambuco, nesse grande palco de Copa do Mundo, recebendo esse brilhante jogo do hexagonal final da Série A2. Jogo pra lá de emocionante que a gente acompanhou, Jonathan, segundo tempo, como eu já vinha falando no intervalo, segundo tempo de arrepiar, a equipe do centro iria sim vir pra tentar a vitória, mas acabou sofrendo mais uma vez, mais um gol, como foi no primeiro tempo. No primeiro tempo, a equipe do centro começou melhor o jogo, mas o Veracruz acabou fazendo o gol. No segundo tempo também aconteceu da mesma forma. O centro começou melhor, mas o Veracruz acabou fazendo o gol. E foi buscar. E o gol que o Apagão fez para a equipe do centro deu uma nova vida, deu uma reanimada, né? Acabou trazendo de novo, regenerando as forças da equipe do centro limoeirense na partida de hoje. Uma equipe que realmente lutou pela vitória, não veio esse resultado, vai ter que lutar pela classificação agora na próxima rodada. Tem que ver quanto é que ficou também a situação do jogo do Ibis contra o 7 de setembro. Final porque jogo, ainda Ibis 2, 7 de setembro também 2. Com isso faz um ponto e dá ainda uma esperança para a equipe do centro tentar conseguir esse acesso. Foi um baita jogo que nós conferimos, e você, público que acompanhou na FPF TV, foi o grande agraciado por ter essa partida de qualidade técnica e de emoção que a gente acompanhou aqui na Arena de Pernambuco. Foi simplesmente um jogão de bola, Jonathan. Jogão de bola, aí os comentários do Max David, encerrado aqui na Arena, 2 para o Veracruz, 1 para a equipe do Centro Limoeirense. Lá no Ademir Cunha, Ibis e 7 de setembro, jogo de 4 gols, 2-2, tudo igual lá no Ademir, já encerrado. E lá no Antônio Inácio, 44 minutos. Porto vai vencendo a equipe do Ipiranga por 4-0. A classificação, hein? Nessa loucura do hexagonal, como é que tá a classificação? O Veracruz vai chegando aos 9 pontos, com saldo de 3 em primeiro. Segundo colocado, 7 de setembro, com 7 pontos. Em terceiro, vamos ver aqui, o Porto e o Centro, né? O Porto vai chegando a um saldo de 3 e o Centro vai ficando com um saldo de 2. O Porto vai assumindo a terceira colocação, com 6 pontos. Em quarto, Centro Limoeirense também com 6 pontos, mas com saldo de 3, com saldo de 2, perdão. Em quinto, o Ibis com 5 pontos. E na lanterna do hexagonal, a equipe do Ipiranga, né? Repassando para você a tabela de classificação: Veracruz em primeiro com 9 pontos, segundo, 7 de setembro com 7, terceiro, o Porto com 6 pontos com saldo de 3, quarto, a equipe do Centro Limoeirense com 6 pontos e saldo de 2, quinto, Ibis com 5 pontos e sexto, a equipe do Ipiranga com 1 ponto ganho neste hexagonal. Próxima rodada, 7 de setembro e Porto, lá no gigante do Agreste. O Centro Limoeirense e Ibis no José Vareda, e Ipiranga e Veracruz lá no Limeirão. Esses são os 3 jogos da próxima rodada, o hexagonal que tá pegando fogo, né? Um pega pra capar aqui na Arena de Pernambuco. Um jogo, 3 grandes jogos aqui
do futebol pernambucano. O Luiz, agora dá uma passada aqui nas mensagens, né? Você vai acompanhando aí na sua imagem os jogadores do Centro Limoeirense fazendo aquela rodinha de conversa, de oração. O Ricardo Xavier, o técnico da equipe, está comandando ali a palavra, porque não tem nada perdido, né? Não tem nada perdido. A última rodada pode reservar grandes surpresas para todo mundo ligadinho aqui na Série A2 do Pernambucano. O Luiz está falando, né? Domingo é só comemorar o acesso do Galo das Tabocas, o torcedor do Veracruz aí feliz. O Souza, parabéns ao Veracruz, mas vamos tentar essa vaga ainda, né? O espírito é esse, né? Tem que tentar essa vaga, não pode desistir, né? A Giovana, cadê a emoção pro outro time do Vera? Não tem não, cara.